Boa noite, galera. Sejam bem-vindos e bem-vindas a mais um conexão Xangai. Aqui é André Roncalha com vocês. Estão aqui no meu canal. Sejam muito, muito bem-vindos. Espero que vocês estejam animados. Nas duas últimas semanas muita coisa aconteceu. Mas hoje a gente vai. Fazer um breve comentário, porque hoje nós temos a realeza aqui da política de assistência social, a ex-ministra Tereza Campelo, que foi ministra do Desenvolvimento Social e Combate à Fome entre 2011 e 2016. Hoje, no dia 16 de maio de 2022, vamos bater esse papo aqui com ela, muito importante. Mas. Enquanto ela não chega aqui, a gente vai fazer um aquecimento para o Wallace Moreira acordar, que está lá em CU, ainda o sol está raiando para ele ali. E Elias Jabur, aqui já com a gente no estúdio, quero dar um abraço grande, forte nesses meus dois grandes amigos e em todo mundo que está em casa aí nos acompanhando. Já curta o vídeo, já compartilhe para chamar e atrair mais gente para esse papo que vai ser hoje fundamental, fantástico, para que a gente possa entender. Principalmente. Qual é o conjunto de políticas de proteção social? O que a gente entende por desigualdade em suas múltiplas dimensões, para além da questão da renda? E como que a gente enfrenta esse desafio que se apresenta a nós a partir do ano que vem, considerando a vitória de um candidato progressista que não seja a renovação do mandato do Bolsonaro? Bolsonaro, como que a gente pode enfrentar os desafios sociais que foram agravados pela pandemia e agora também pelo choque de commodities mundo afora. Então, fiquem aqui ligados, já vão ajudando a gente a chegar mais longe, e para começar, enquanto o Wallace ainda vai aquecendo ali, eu vou pedir para o Elias Jabur fazer uma breve análise dos, dos últimos dias, o que que tem o, vamos dizer, o ocupado em termos da questão geopolítica, de desenvolvimento, mundo afora. Elias Jabur, meu querido, seja bem-vindo. Isso se não travou. Ah, não, não travou, ele está aí conosco. Obrigado, André. Obrigado, André. Wallace, prazer em ver você à distância, né? Pelo jeito está na cara que o Wallace está de ressaca, né, cara? Não dá nem para esconder que ele está de ressaca, né? Mas aí é problema dele, né, cara? Ele não quer, ele não quer se tratar, né, cara? Então, é uma, é uma questão que ele. Não fala isso. Ele é um não, rapaz. Não, eu, eu, sou, eu, sou, eu, sou eu ia que... falar que ele é um rapaz direito, mas ele é um rapaz esquerdo, na verdade. Não, não, é, ele, ele não quer se calado. tratar, cara. Ele acho que não tem um problema e tal, sabe? Então. <laughs> mas um beijo no coração, Alan. Um beijo, André. É... Eu acho que existe, existem duas grandes questões hoje que, a, que o mundo está discutindo. E que, no fundo, no fundo, é, são duas grandes expressões da chamada pós-verdade. Ou seja, aquela. A pós-verdade nada mais é do que uma, do que uma repaginada da, na velha história do Goebbels de transformar uma mentira. Uma, uma, uma menti, é, falar mil vezes uma mentira até que ela vire verdade. Né? Ou seja, conta, conta uma mentira mil vezes até que ela se torne verdade. Então, o que é está que acontecendo hoje? Todo dia. Os principais jornais de economia do mundo trazem algum especialista ou algum, algum, algum economista de renome, tal, americano ou europeu, evidentemente, para falar do futuro da economia da China e a relação do futuro da economia da China com o fracasso da política de lockdown, de, da, da política de Covid zero na China, que está sendo agora, é, que, tá, que está tendo Xangai como foco principal. Né? Então, hoje saiu uma matéria grande e um. Em um desses sites especializados em China, de um, com, uma, com uma entrevista, com, mostrando uma catastrofista do que, do que está acontecendo na China hoje. O que é mais interessante é que, que esse tipo de matéria, ou esse tipo de artigo, esquece que a China vai crescer, já cresceu nesse primeiro trimestre é 4,5%, né? não sei quanto cresceu os Estados Unidos ou os ou outros países, eu não, não, não pesquisei ainda sobre isso. Vão lançar agora, já lançaram um, um, um pacote fiscal de 2,5 trilhões de dólares, né? Mas quem lê esse tipo de matéria ou quem está acompanhando a imprensa internacional essa discussão passa com a impressão, né? Ou seja, na China a China foi o país em que teve mais de um milhão de mortes de covid e os americanos é o país em que só morreram 5 mil, 5 mil pessoas de covid, né? Então acho que nós temos que estar prestando atenção nessa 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 jogada retórica, nessa nesse exercício profundo de pós-verdade que estão envolvendo a China e que está em, que tem relação direta com a política de Covid e tendo Xangai como como foco. Aquelas imagens, por exemplo, das pessoas sendo tiradas à força de casa para se para se testarem, né? Aquilo também demonstra a forma equivocada com a qual o Ocidente ele encara a relação entre liberdades individua individuais e democracia, a meu ver, né? Porque aqui no Ocidente, por exemplo a pessoa pode falar muito bem olha eu não vou me vacinar eu não vou fazer teste porque a minha porque a minha liberdade individual a, a garante isso ou seja a minha a minha a minha possibilidade a minha a minha isso isso vai contra a minha liberdade individual eu sou obrigado a me vacinar isso isso, é uma, isso acontece em países onde o estado de Direito existe né? onde o estado de Direito existe a pessoa vai ter que vai ter que se vacinar e vai ter que se testar porque caso contrário vai estar prejudicando, prejudicando outras pessoas, né? Então a, a, a um, um dos capítulos da contra história do liberalismo, como diria o domenico losurdo, está acontecendo hoje nos Estados Unidos, que se um milhão de mortes de covid-19, né? E, e a pós-verdade, assim, rolando frouxo em relação à China. Então eu peço para nós prestarmos atenção, então tomar cuidado com isso, né? Outra expressão da, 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 da pós-verdade que, que que é muito interessante. É que hoje os, Américos, os Estados Unidos eles têm 550 mil pessoas em situação de rua, né? sem teto, literalmente. E os cálculos para que, solu... para que essas pessoas. É... O cálculo financeiro, a nível de... em nível de investimento social, né? vamos estar com a ministra daqui a pouco, para tirar essas pessoas da situação de risco delas, é algo de 30 bilhões de dólares. Né? Há duas semanas atrás, os americanos assinaram um cheque, mandaram um PIX para a Ucrânia. É, de 33 bilhões de dólares né, para, para armar a Ucrânia, não mais com armas defensivas, e sim com armas ofensivas, né, o que está levando um prolongamento do conflito e uma sabotagem aberta do Ocidente aos esforços de, de, da, da que as diplomacias do mundo têm feito para tentar chamar a solução pacífica para o conflito. E, e, na, e, na última semana, e na última semana foram mais 40 bilhões de dólares em auxílio militar para a Ucrânia isso vindo da, da, isso vindo é, principalmente da Alemanha por exemplo né e o mais interessante é que isso história se repete né a social-democracia europeia ela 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 acaba enquanto enquanto expressão política é, do, na segunda internacional dos trabalhadores né ela acaba literalmente quando o Partido Social Democrata alemão ela vota em favor das provisões de guerra a Alemanha na Primeira Guerra Mundial ou seja ali a falência do, da segunda internacional então toda a social-democracia europeia acabou se rendendo aos nacionalismos, aos nacionalismos reacionários da Europa naquele momento. Então até que o Lênin a partir daquilo, ele funda a chamada Terceira Internacional. E atualmente os governos que mais são mais são mais são mais é, críticos à Rússia, ou seja, está tendo uma, uma uma onda de russofobia na Europa muito grande no mundo, são de orientação social-democrata, social né? ou seja, dos partidos de, de caráter historicamente conservador, né? Então, é outro assunto a ser levado, a, levado, a, levado em consideração, ou seja, o prolongamento da, da, da guerra da Ucrânia. Agora, a Finlândia e a Suécia, ou seja, como, como, se, se comportando como protetorados americanos, também pedindo adesão à OTAN, o que levaria o seco o à Rússia, à sua fronteira norte. E, evidentemente, que a Turquia, que hoje era uma aliada, ela, ela tem uma relação de amor e ódio com a Rússia, né? mas a Turquia já declarou que vai votar contra a entrada. Da, da entrada da, da Finlândia e da Suécia na OTAN, ou seja. O clima está muito pesado no mundo hoje, né? Eu sempre deixo isso muito claro de, de que o principal, o principal desestabilizador da paz mundial hoje são os Estados Unidos, né? E como diz os chineses, né? Ou seja, o Global Times tem falado batido muito nessa tecla, né? Um dia as pessoas vão saber quem estão interessadas na paz ou na guerra, né? Eu acho que são esses dois destaques, André, Que se, se daria, daí um programa inteiro, mas eu acho que não é o caso, né? Obrigado. Claro, meu querido, muito obrigado. Wallace Moreira, vamos às as suas colocações, você que fez um meme genial essa semana, que eu vou vou replicar aqui, né? Ame, né? Olhe para o seu amor ou procure um amor que faz, né? Como a imprensa faz com Paulo Guedes, né? Que cuide dele <laughs> como a imprensa cuide, cuida do Paulo Guedes. Então vamos lá, Wallace Moreira. O que, Cara, que você tem a nos dizer nesses últimos dias? Eu quero começar. O que está acontecendo nesse Brasilzão aqui? Tá. Primeiro eu queria só fazer um comentário em relação à Coreia do Sul. Eu acho importante isso. O presidente não tomou posse semana passada. Então, um, um mandato de cinco anos. Né? Uh, mas por que, que eu estou citando isso? Porque o presidente o presidente, o, o presidente, Jung, quando candidato, ele fez um, uma proposta. De política fiscal de ajuste, de corte. E a primeira medida dele, na primeira, no segundo dia, foi um pacote extra de 26 bilhões de dólares, né, Para aumentar o déficit público. Então, o discurso liberal ele não sai do discurso. A prática é outra. Então, é uma medida de, de estímulo à atividade econômica. E veja, veja bem, a gente está falando de um país que a taxa de desemprego é 3%. Tá? E a, o pacote fiscal de, de 26 bilhões de dólares é, tem a finalidade de financiar pequenas e médias empresas, proteger o pequeno negócio, né? principalmente os trabalhadores considerados autônomos. Né? Na Coreia, a taxa de autônomos hoje gira em torno de 23%, 24%, né? embora tenha se reduzido muito nos últimos anos, e a tendência é que se reduza mais se não houver uma alteração na é, legislação, né? que for uma proposta do candidato em um do presidente, que é o nosso presidente hoje. Na Coreia do Sul, então eu, eu acho muito interessante porque é, o mundo vem passando por esse processo de tentativa de, de, de dinamizar a atividade econômica. Embora você tenha a problemática da inflação, A inflação aqui tá 4,5 por cento, né? Mas a taxa de juros aumentou agora, tá 1,5 ou seja, a gente tem uma taxa de juros reais negativa. Tá? negativa. Sobre o Paulo Guedes, por que, que eu fiz aquele, aquela, aquele comentário? André e Elias. Porque, cara, eu fico impressionado como a grande imprensa tem a capacidade de ignorar que o Paulo Guedes é culpado pelo desastre. Por que isso? Porque a, a própria grande imprensa fez reportagens essa semana, essas duas semanas que a gente não teve programa, mostrando como o Brasil está pior do que o mundo em várias dimensões. Nós temos a quarta maior taxa de juros do mundo, nós temos a terceira maior taxa de desemprego do mundo entre os maiores países. Nós temos a quarta maior taxa de inflação no mundo. O governo Bolsonaro barra Guedes é o primeiro governo desde o Fernando Henrique que está terminando o primeiro mandato e com o salário mínimo perdendo o poder de compra, caindo. E uma outra reportagem que saiu há duas semanas atrás mostrou que durante os anos, pós-anos 2015... Depois de 2015, mesmo com todas as reformas feitas, que o mercado e a grande imprensa defenderam, com unhas e dentes, o investimento público está chegando no seu, na sua mínima histórica. O investimento público em infraestrutura despencou, ou seja, a gente não teve dinamismo nem do investimento privado, e a gente não teve dinamismo do investimento público. Né? Ele caiu, o, o investimento caiu para 135 bilhões em 2020. 135 bilhões. Esse valor, esse, esse volume de investimento em 2010 foi de 182 bilhões. Chegou em 2013, 2013, que é o governo da ex-presidente Dilma, 207 bilhões o investimento público, ou investimento total em infraestrutura, com investimento público, o investimento privado liderando, com suporte do investimento público. Isso foi reportagem do, da Folha. O investimento em formação bruta de capital fixo, que chegou a 22%, ele caiu para 16%, uma mínima histórica. Então, dado todos esses indicadores, é impressionante como a gente lê nos jornais e que o Paulo Guedes não aparece. Você não vê nenhum editorial, você não vê nenhuma reportagem atribuindo a incompetência do Paulo Guedes, porque isso é incompetência, além de incompetência, um projeto pensado é responsabilidade do projeto que o Paulo Guedes implementa e do projeto que a grande imprensa e o mercado entre aspas, porque o mercado são pessoas formadas por uma minoria que se beneficia dessa política, e o Eduardo Costa Pinto, nosso colega, nosso amigo, que participa conosco aqui, mostra isso. Se está ruim para a sociedade, se está ruim para a classe trabalhadora, se está aumentando a pobreza, como hoje a gente vai discutir daqui a pouco com a querida Tereza, se mais de 1 milhão e 300 pessoas estão fora do programa, estão na fila, passando fome, existe um culpado. E os culpados são Jair Bolsonaro... O presidente da República e o senhor Paulo Guedes. O desastre da economia brasileira destoa de vários países no mundo. E não adianta atribuir isso à Covid. Não adianta fazer mais isso. Ontem, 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 ontem não, hoje, de manhã, do horário do Brasil, eu participei do programa na TVT, em que eu citei o seguinte fato. Se vocês pegaram o primeiro trimestre. Do PIB de 2020, antes mesmo dos efeitos das políticas de, de isolamento social, ele já foi negativo. Ou seja, o desastre ele já estava vindo. O que a Covid fez foi acentuar. E só não foi pior, só não foi pior, graças ao, aos governadores, que tiveram a responsabilidade de promover a política de isolamento social, e a Câmara de Deputados, que aprovou o auxílio. No valor de 600 reais, porque o Paulo Guedes e o senhor Jair Bolsonaro queriam um auxílio de 150, 160 reais, se eu não tiver errado no valor. Mas eles não aceitavam e não queriam esse valor. Então, existe culpado. E, portanto, eu queria e gostaria muito de ouvir a grande imprensa tratar o ministro da Economia como fizeram com os ministros anteriores, em outros governos, atribuir nome, cobrar. Cobrar do ministro Paulo Guedes. Porque quando eles fizerem isso, eles vão ter que fazer a chamada autocrítica, que eles tanto cobram das pessoas. Né? A grande imprensa adora cobrar das pessoas autocrítica. Então vamos fazer essa reportagem e aí, automaticamente, vocês vão ter que fazer autocrítica. E dizer: olha, sabe as reformas que a gente, a gente defendeu? Inclusive a reforma trabalhista, que a gente falou que geraria 6 milhões de que teve colunista do Estadão que diz que é a maior política social que o Brasil teve nos últimos tempos. Olha o desastre da economia brasileira. Olha o desastre do mercado de trabalho. Olha a queda da renda da classe trabalhadora e me diga se isso é a maior política social que o Brasil teve nos últimos tempos. Wallace Moreira. Apenas a esquerda historicamente tem que fazer autocrítica no Brasil. Direita não precisa porque direita né faz o que quer. E yeah, é sempre bem recebido. E agora você falou da tristeza do povo. Eu vou falar agora também do ponto de vista dos ricos, porque vidas ricas importa. Importa. A gente já aprendeu isso aqui. Então esse eu vou foi, colocar aqui. Meme, esse foi o melhor meme do último programa. Não virou, virou o problema do programa agora. Disparado. Daqui a pouco vai ter camiseta, caneca, vai ter tudo. Isso para vocês. Eu só não sei quem é que vai fazer, mas vai ter. Eu garanto. E eu queria mostrar como estão as coisas no andar de cima. E aqui, esse dado, eu acho que ele é nítido para todo mundo: 403 bilhões é o quanto o setor público vai pagar de serviço de juros da dívida, acumulado agora em março, nos 12 meses antecedentes. Ou seja, dinheiro para isso tem. E a gente já viu isso acontecer ao longo da pandemia: quando precisa de dinheiro, o dinheiro aparece. Isso não é novidade para ninguém, pelo menos desde Georg Knapp, no final do século XIX, que a gente já sabia que quando precisa ter dinheiro, o dinheiro aparece, o Estado tem a capacidade de gerar esse recurso. A questão é saber qual que é a prioridade para esse dinheiro ser utilizado. E aqui o dado fica muito evidente: esse número vai variar ao longo do tempo, mas notem o tamanho, a magnitude do gasto que é feito com o serviço de juro da dívida, que, repito, não tem teto. Este tipo de gato gasto não tem teto. Eu Mas queria... vai lá, eu vou... Desculpa, André, só lembrar aqui do nosso último programa também, porque isso é fundamental. A a, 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 a grande pensadora da economia brasileira, a Zena Latifi, né, que escreveu um livro falando que o Brasil não tem condição de ser rico, não pode ser rico, ela falou que ah, o grande problema do teto de gastos e das políticas liberais foi que as pessoas entenderam errado, acharam que essas políticas eram para beneficiar ricos. Isso aqui é e faz parte da agenda que ela defende, porque ela falou que um dos grandes méritos do governo Bolsonaro, que infelizmente estava sendo rompido, era o teto de gastos. Então senhora Zaina Latif. Isso aqui é um exemplo claro de que a política fiscal que a senhora defende beneficia ricos. Bom, eu quase tive que chamar a Vinheta, né, mas foi por pouco, do Wallace Pistola, mas a gente agora vai chamá-la, convidá-la aqui para o nosso bate-papo. Deixa eu adicionar. Oi. Seja muito bem-vinda. É a única vez que eu vou falar, ministra Tereza Campelo, é uma honra, um prazer tê-la aqui com a gente para debater né, esses temas tão relevantes para o futuro do nosso país. Então, antes de apresentar o seu maravilhoso currículo, quero dar as boas-vindas aqui para o nosso Conversa. Seja bem-vinda. Obrigado, obrigado, André, André, Elias, Wallace, uma alegria estar com vocês. Eu sou fã aqui do Conexão e assisto bastante, e estou. Tô... Estamos aqui para essa, essa conversa. Só que vocês ficaram fazendo tanta propaganda que eu estou até com medo aqui de não estar à altura da expectativa criada. Não, Mas... eu acho que se a gente um subir em cima do outro, ainda assim a gente não consegue te alcançar, viu, Tereza? Mas vamos aqui que se... eu quero que a... o juiz dessa fala da Tereza seja a nossa audiência. Então, aqui eu vou ler um resumo que eu fiz, pessoal, do currículo dela, porque eu não faço isso porque ela precise desse cacife, mas eu acho importante que as pessoas que estejam em casa consigam ver né, que não se trata aqui de uma pessoa que faz a, a, ou tem a sua atuação baseada em achismo. Então, Tereza Campelo, que está aqui conosco, ela é economista, pesquisadora formada pela Universidade Federal de Uberlândia, é doutora em saúde pública pela Fundação Oswaldo Cruz. E também doutora notório saber em saúde pública, lá pela Fundação Oswaldo Cruz, com pós-doutorado em segurança alimentar pela Universidade de Nottingham, no Reino Unido. Ela foi ministra do Desenvolvimento Social e Combate à Fome durante o governo Dilma Rousseff, entre 2011 e 2016, ficou ali até a data final, quando a presidenta foi removida do cargo. Coordenou o Plano Brasil Sem Miséria, que retirou 22 milhões de pessoas da pobreza extrema, 22 milhões de pessoas. Também coordenou o programa Bolsa Família, a Política Nacional de Assistência Social, a Política de Segurança Alimentar e Nutricional e o Programa de Cisternas, que o Wallace principalmente sempre fala dele aqui uh, no programa, que entregou 1,2 milhão de cisternas no semiárido brasileiro. Em 2014 ela recebeu em nome do governo brasileiro o reconhecimento da organização das nações unidas para a alimentação e agricultura a fao pelo alcance de metas que garantiram ao brasil a saída do mapa da fome que é o tema que uh, eu coloquei aqui como chamada para essa nossa conversa finalmente ela é titular da cátedra josué de castro a gente também tereza sempre fala do josué de castro aqui uh, de, e a cátedra ela é uma cátedra de sistemas alimentares saudáveis e sustentáveis da Faculdade de Saúde Pública na USP. Além disso, ela é professora uh, visitante ali na, nessa mesma faculdade, pesquisadora do Núcleo de Pesquisas Epidemiológicas em Nutrição e Saúde, uh, que é o NUPEN-USP, e professora do Programa de Pós-Graduação em Políticas Públicas uh, da Fiocruz também, tá? Talvez tenha alguma imprecisão aqui, né, no que eu falei, mas enfim. Tereza. É uma honraria para mim, tenho certeza que para o Elias e para o Wallace, a gente poder bater um papo com você aqui. E eu quero começar esse bate-papo falando é, que você nos coloque, né, como que você está enxergando esse retorno do Brasil ao mapa da fome, numa situação calamitosa que a gente está vivendo, de uma degeneração institucional acompanhada por um esgarçamento do tecido social, pessoas nas filas em busca de alimentos que antes eram considerados rejeitos, eram considerados descarte, e agora são embalados para serem vendidos, pessoas cozinhando agora uh, com lenha porque não têm acesso a recursos básicos para cozinhar elementos fundamentais. Você que foi ministra. Né, e viu todo esse processo de transformação estrutural. Qual que é o teu sentimento observando tudo o que a gente está vivendo agora? André, eu acho que, que a gente podia primeiro começar, né, quer dizer, tentando responder a tua, tua pergunta mais globalmente. Esse assunto da fome, né, e, e usando aí Josué, na época de Josué ele falava que a fome era um mito, então as pessoas não gostavam de falar sobre a fome escondiam a fome do Brasil, né? E agora a fome está lá destacada pela imprensa em todos os jornais é chamada principal, mas eu acho que a, que a grande imprensa e em geral é, a, as elites a, elas acabam tratando dando destaque para a fome hoje incorrendo em dois grandes erros. O primeiro deles né, é de certa forma tratar a fome, voltar a tratar a fome como uma coisa natural, né? Quando você diz: "Ah, ela, por que que você tem fome? Ah, por causa da Covid". Então atribuir a pandemia, que é uma acho que o Wallace tratou sobre sobre isso, né? Atribuir a pandemia os problemas que nós estamos vivendo hoje é de certa forma naturalizar. Do mesmo jeito que se naturalizava antes. Ah, tem fome por quê? Por causa da seca, por causa da índole do brasileiro, que é preguiçoso. Então, se atribuía aos fenômenos naturais, na verdade, um problema de natureza econômica e política. Hoje é a mesma coisa. Dizer que a fome é resultado da pandemia é tentar naturalizar um problema que já vinha acontecendo antes, antes da pandemia. A, a pesquisa de orçamento familiar de 2017-2018, portanto, dois anos antes da pandemia chegar na China, ela já mostrava o aumento da insegurança alimentar no Brasil, o patamar de insegurança alimentar total, considerando aí quem comia mal, quem não comia o suficiente, quem estava passando em fome. Em 2017, durante o governo Temer, já era superior ao mesmo patamar que a gente tinha no começo do governo. Lula, só para ter uma ideia, assim, de como rapidamente a situação degringolou. Então, a gente sai do, do começo do governo do Lula com uma situação de em torno de 35% da população em situação de insegurança alimentar, cai de forma permanente e sistemática ao longo de todo o nosso governo, e em pouco tempo a situação de insegurança alimentar volta a um patamar altíssimo antes da pandemia. A pandemia acelera esse processo, acelera esse processo não só por, por conta do choque econômico, né, que nós tivemos na, durante a pandemia, mas principalmente porque a pandemia alcança o Brasil já com todo o sistema de proteção desorganizado. Então, você, se a gente tivesse né, toda uma estrutura mantida Certamente a gente viria viver uma situação grave como todos os outros países do mundo viveram, mas de forma muito menos intensa do que o que aconteceu. Então, primeira grande questão que eu acho que é importante a gente lembrar, então a fome já tinha voltado ao Brasil, a insegurança alimentar já tinha voltado ao Brasil. Não foi a pandemia, esse é o primeiro equívoco. O segundo equívoco é o que fazer com isso? E a empresa, de certa forma, faz aquele chamado para a filantropia, para que todo mundo ajude, vamos se juntar. Quando, na verdade, né, o, o direito à alimentação, né, o direito, inclusive, constitucional no Brasil, e você só com políticas públicas consegue reverter essa situação. Por que, que o Brasil saiu do mapa da fome? Não saiu do mapa da fome por filantropia. Uhum. Então, saiu do mapa da fome exatamente porque construiu uma estratégia de combate à pobreza, de garantia de segurança alimentar, de soberania alimentar, que permitiu que a gente tivesse uma trajetória consistente, não só de redução da pobreza, mas de acesso à alimentação, né? acesso à água, acesso a um conjunto de bens, que acho que a gente tem mais oportunidade de falar aqui. Então, nós temos que abrir já, colocando, destacando essas duas questões. Não foi a pandemia, o Brasil já tinha voltado ao mapa da quando você pega janeiro de 2020, a taxa de desemprego no Brasil já é altíssima, e a gente já tem um conjunto de situações graves que já mostravam né, a completa desorganização do quadro, tanto de segurança alimentar no Brasil, quanto de pobreza. E essa questão da filantropia. Então, esses dois pontos, eles são fundamentais para a gente poder entender o que está acontecendo no Brasil, mesmo com o auxílio emergencial, a situação de insegurança alimentar Aumenta. Né? Então você vê, o auxílio emergencial em 2020, ele, o auge do auxílio emergencial é ao longo do ano de 2020, a gente chega em dezembro de 2020 com dados é, apurados pela Rede de Pesquisadores e Segurança Alimentar, é, a Rede Brasileira né, de Pesquisadores, que fez, usou os mesmos dados que o IBGE usa. Né, e a mesma base de pesquisa e nós temos mais da metade da população brasileira se alimentando mal né? quase 50 milhões de brasileiros que não comem o suficiente além dos né, dentre esses 19 milhões em situação de fome quer dizer comendo né, passando fome mesmo ao longo do dia então é, acho que para abrir eu acho que valia fazer isso e depois eu acho que vale a pena a gente tentar entender o que, que o Brasil fez para sair do mapa da fome para a gente entender por que, que volta tão rapidamente? Eu acho que esse é o, eu acho que é o principal debate que talvez nos ajude a organizar um pouco. Mas, Tereza, é... então vamos já vamos tratar disso, porque eu acho que existe muito aqui no meio das redes sociais a ideia de que, na verdade, quem atrapalha o desenvolvimento social é o Estado. Que quando você tira o Estado. O setor privado ele consegue operar melhor, os mercados funcionam melhor, inclusive as desigualdades e problemas sociais como a fome eles desaparecem. Então acho que essa é uma boa oportunidade. Dada essa provocação que a gente escuta sistematicamente, eu acho que a, a referência que a imprensa faz ao filantropia traz um pouco tem essa premissa. A filantropia o que, que é? Ela é uma aparição momentânea num momento de crise localizada. De alguém que acumulou recursos de maneira né, muito intensa ao longo do tempo e faz ali uma atuação focalizada rápida e elimina aquele problema, que, em geral, como você colocou, é resultado de alguma crise, é resultado de alguma força exógena ao sistema que veio aqui e causou momentaneamente aquilo. Então, eu acho que vale a pena, se a gente puder é, já explorar isso e depois entrar em outras questões, explicar por que, que quando a gente termina, né, o, vem o, o golpe de 2016, que fez, inclusive, aniversário, né, da, da remoção da presidente do cargo por 180 dias, em, uh, no início de maio, por que que a gente tem, né, esse retorno tão rápido, né, da fome, da insegurança alimentar, quando a gente remove essas políticas públicas? André, é... Tem uma questão que eu acho que também é interessante, antes de listar assim, o que eu acho que são as, as questões fundamentais que permitiram ao Brasil construir essa estratégia de sair do mapa da fome, é que, assim, o mundo hoje podia não ter fome. Né? Nós temos, não falta conhecimento, não falta capacidade de produção, não falta recursos, porque tem ah, gente, precisamos de um, desenvolver alguma tecnologia, né? falta tal coisa o mundo hoje teria condições, tecnologia, conhecimento e recursos suficientes para não ter ninguém passando fome. E no Brasil isso é especial verdadeiro. Né? Então o Brasil hoje tem conhecimento, inclusive do ponto de vista de países tropicais, nós temos capacidade de produção, né, é espetacular. Temos terra, temos clima, temos recursos humanos. Quer dizer, hoje o Brasil Nada justifica o Brasil estar vivendo a fome. Essa tua provocação com relação ao Estado, inclusive, eu acho que vale a pena a gente resgatar um pouco o papel que o Estado teve para desenvolver esse modelo, que hoje é um modelo né, que produz, o Brasil produz uma quantidade fenomenal de alimentos, né, se a gente considerar a soja comida. Né, é, da onde vem esse modelo? O Brasil hoje, tem uma conta que o, que o professor Ladislau da Albor fez há, há pouco tempo atrás, ele pegou a produção, o que está previsto de produção de grãos, né? nessa safra, né? o ano safra, né? de julho, julho do ano passado para junho desse ano, se a gente pegar o que o Brasil vai produzir só de grãos, sem considerar cana-de-açúcar, sem considerar fruta, leguminosa, tubérculo, sem considerar mais nada, só a quantidade de grãos, pegar a quantidade de grãos que nós vamos produzir, é, dividir pelo número de habitantes por dia, nós vamos ter 3,7 quilos de comida por dia por pessoa. Ou seja, ninguém vai comer essa quantidade. Se pegar só os grãos, a gente teria condições de alimentar o povo e ainda exportar. Então. Lógico que não, essa conta não é uma conta rasa, mas eu acho que ela traz um pouco essa dimensão de que a gente tem potencial para produzir, podia estar produzindo comida, podia estar produzindo comida de verdade, com qualidade. Agora, como nós chegamos aqui? O Estado brasileiro foi o grande promotor desse modelo, que é um modelo, inclusive, predatório, não só produz uma super safra de grãos, mas como produz uma taxa de desmatamento gigantesca. Quem promoveu essa, essa revolução? A revolução verde Embrapa, Brapa, né, por trás de todo o processo de pesquisa, né Wallace, que é essa que é a tua área. Todo o processo de pesquisa de construção financiado pelo Estado, todo o processo de crédito financiado e subsidiado pelo Estado brasileiro, inclusive equalização. Né? Durante muito tempo, houve equalização do preço. Para que a soja pudesse ser escoada. Então, tem um gasto fantástico do governo em equalização, não só de taxa de juros, mas de custo de produção, garantia de preço mínimo quando o preço caía no mercado internacional. Então, tem um recurso do Estado gigantesco investido, ao CONAB né? investido ao longo de todo esse período para gerar esse modelo que está hoje. Não foi a iniciativa privada que gerou este país que hoje é um dos maiores exportadores de alimentos do mundo, e todo esse blá, blá, blá. Então, essa discussão do Estado e iniciativa privada, para começar por aí, ele não se sustenta. Quem deu a base e orquestrada, né? não é assim, faz uma coisa aqui, outra coisa... Não, a base orquestrada para que o Brasil se tornasse esse modelo de produção que sequer é sustentável. Então, assim, nada justifica... Quando a gente aí, então, pegando um pouco esse gancho, já estou soltando a bola para vocês, que eu sei que esse é o um assunto predileto aqui de vocês ao longo da história falar do Estado, do papel do Estado. Bom, recuperando um pouco o que eu acho que são as principais é, frentes de ação que permitiram que o Brasil saísse do mapa da fome. Né? A primeira delas, que é uma coisa que eu sei que o Elias gosta muito, valoriza muito, foi. O Estado ter priorizado, ter se organizado e ter orquestrado um processo, ao dizer a prioridade do nosso governo vai ser combater a fome, a prioridade do país vai ser enfrentar a pobreza, você monta uma ação que é uma ação orquestrada. Isso baixou para estados, para municípios, organizou o setor público. Portanto, esse processo de liderar e priorizar o combate à fome e à pobreza, né? significa priorizar, não é só blá, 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 não é só. Né, é, o anúncio é garantir orçamento para isso, garantir prioridade. Então, essa é a primeira grande questão, que não é uma questão menor. Né? Quanto a gente falava que a prioridade era combater a fome, o governo Bolsonaro assume e diz o quê? O Brasil não tem fome. Né? Então, você pega essa... Esse discurso ele organiza... Na, na média, né, Tereza? Na média, o Brasil não tem fome. O problema é que o não, alimento não chega para... Não, pra... ele não tem. As pessoas, inclusive, são gordas, né? Então, eles... Pesa, fala das pessoas em arrobas né desqualifica indígena, chama de então é um, um, um contrassenso completo como se inclusive o mesmo corpo não pudesse né porque come mal né? ter sobrepeso e ser desnutrido né completa ignorância mas também não vamos não vamos aprofundar muito o debate sobre o bolsonaro porque seria exigir demais de qualquer capacidade dele intelectual então primeiro Liderança, prioridade, orquestração, gestão, capacidade de planejamento do Estado. Isso a própria FAO destaca. Né? Tem um relatório bem interessante da FAO sobre o Brasil. Né? Depois eu posso passar aqui para vocês. Estou usando esses cinco pontos da FAO que eu acho que nos ajuda A segunda questão: todo mundo olha para mim já vê o Bolsa Família. né a segunda questão não é o Bolsa Família. Não. A segunda grande questão que a FAO é alerta é o que? O Brasil é um grande produtor de alimentos. O povo passava fome não por não ter alimentos, mas por não ter acesso a esses alimentos. E o acesso Perfeito. ao alimento, né? prioritariamente, depois eu vou falar até de outras alternativas, mas o acesso ao alimento é renda. Aí, ah, ela vai falar do Bolsa Família. Não é. Primeira grande questão que tirou o Brasil, garantiu acesso, aumento e valorização do salário mínimo ao longo dos nossos 13 anos: 74% de aumento do salário mínimo acima da inflação. O oposto do que nós estamos vivendo hoje: que o preço dos alimentos disparou e o salário está atrasado. Né? Então, nós estamos perdendo o poder de compra, assim, aceleradamente. No nosso governo, o que, que você tinha? O salário aumentando acima da inflação, portanto, você termina o governo com poder de compra muito maior do que lá no início. 74% real, acima da inflação. Segunda grande questão: 20 milhões de empregos formalizados. Pode parecer uma questão menor, mas não é. Empregos com carteira assinada, empregos de qualidade. O dado que nós temos apurado sobre. Insegurança alimentar, olha que coisa dramática. Nem sei se você sabe disso, Wallace. É muito interessante esse dado. Quando a gente compara o trabalhador com carteira assinada com o trabalhador sem carteira assinada, o trabalhador, né, na informalidade, ele está quatro vezes submetido a um, rico, a um risco quatro vezes maior de viver a fome do que o que tem carteira assinada. Então, não é a pessoa não trabalhar, tá passando fome porque não trabalha, não. Passa fome mesmo trabalhando, Tereza. Né? Vamos repetir esse dado, por favor. Eu acho que ele é muito simbólico. Repete, por favor, esse dado. Olha só: o, quando a gente compara quem está na formalidade, né, o trabalhador com carteira assinada, o trabalhador na formalidade com o trabalhador na informalidade, esse trabalhador né, informal, precarizado, ele está sujeito a quatro vezes ma o risco de quatro vezes maior. De vivenciar a fome, né? Falando do chefe de família, né? Sim. O chefe de família, né? Essa família, quanto o chefe de família com trabalho informal, quatro vezes mais risco de viver fome do que quem tá com carteira assinada. Quando a pessoa tá desempregada, é seis vezes maior o risco, né? Perfeito. Então, o que mostra muitas vezes as pessoas falam, ah, não, o empreendedor, não, nós estamos quando a gente fala do trabalho precarizado, com a renda menor, sem proteção. Você tá você olha um conjunto de desproteções, inclusive a insegurança alimentar. Então, primeira questão que eu tinha falado, acesso à renda, né? Então, vou levantar três grandes questões, é então, aumento do salário mínimo, geração de empregos formais, 20 milhões de empregos e programas de suporte e transferência de renda, inclusive impactados com o próprio aumento do salário mínimo, quando a gente pega benefício de prestação continuada, quando a gente pega as aposentadorias que também tiveram uma valorização por conta do salário mínimo, além do Bolsa Família, que a gente pode falar um pouco melhor é, adiante, assim, o conjunto de benefícios trazidos pelo Bolsa Família. Então, assim, a queda da pobreza no Brasil né, é atribuída ao Bolsa Família. A queda da pobreza é em torno de 15%, e a queda da extrema pobreza é em torno de 25%. O restante não é programa de transferência de renda, é um conjunto de ações que permitiu a melhora da vida das pessoas. Né? Então, saiu do mapa da fome por conta da prioridade política, por conta do aumento de acesso aos alimentos, né, com aumento de renda, por conta de programas né, de garantia de alimentação. Fora de casa, como é o caso da Merenda Escolar, né? Do Programa Nacional de Alimentação Escolar, que é um programa fantástico. Pouca gente sabe que o Brasil alimenta é, 43 milhões de crianças na escola pública. Ó, 43 milhões de crianças comem cinco dias por semana na escola pública. É como se a gente alimentasse uma Argentina inteira cinco vezes por semana, né? Com um o programa, a o poder de compra do Estado, né? no caso da merenda escolar, além de alimentar 43 milhões de crianças, a gente vinha fazendo um esforço no Brasil de usar esse poder de compra para comprar alimentação saudável. Então, o menino não ia para a escola. Né? Vocês aí são mais jovens, mas eu teve época que eu vi, teve um período da minha vida que eu estudei em escola pública era um lanche com uma gororoba cor-de-rosa, era um negócio horroroso agora não nosso nosso esforço era que a criança comesse na escola e chegasse tomasse o um café da manhã comesse fruta e se alimentasse comesse arroz feijão carne verdura antes de ir para casa ou quem estava no turno da tarde chegasse almoçasse depois comia um lanche comia outro lanche antes de ir para casa então pelo menos no período que ele estava na escola estava alimentado então esse tipo de ação nossa foi excepcional tanto para Garantir segurança alimentar nesse público, que é um público onde a insegurança alimentar tem impactos por uma vida toda, né? que é no caso das crianças e jovens, como fortalecer a agricultura familiar comprando alimento saudável. Para... A quarta questão é o fortalecimento da agricultura familiar né? então, um conjunto de políticas. Que viabilizou que a agricultura familiar tivesse uma trajetória de ampliação da produção, portanto, ampliação dos alimentos que chegam na mesa da população, né? então, arroz, feijão, fruta, verdura, que majoritariamente são produzidos pela agricultura familiar, mas com impacto enorme no aumento da renda rural no Brasil, né? que aumentou, inclusive, acima do que aumentou a renda, a renda média da população pobre urbana. E por quinto, aí, transparência, controle social, com a recriação do conselho, né, o Conselho de Segurança Alimentar e Nutricional. Todas essas medidas foram destruídas. Então, as pessoas perguntam, ah, por que o Brasil voltou para o Mapa da Fome? Gente, tudo aquilo que nos tirou do Mapa da Fome foi desorganizado, desconstituído, destruído. Então, me parece praticamente isso sim, natural que a gente retornasse ao mapa da fome, uma vez que a economia está desorganizada, o país viveu uma. Né, já vivia, já vinha no desemprego e é impactado pela pandemia, e as políticas públicas não dão suporte para que a gente possa é, enfrentar essa situação, né, tendo o Estado como âncora para esse aumento da pobreza. Perfeito, Teresa, acho que ficou bem. Bem completo, uh, principalmente uma introdução para quem nunca refletiu sobre isso e a importância de a gente pontuar esses elementos de que a fome não acaba por espontaneidade do mercado, por boa vontade de milionários e bilionários, é muito importante porque ainda, infelizmente, há de maneira bastante disseminada essa ideia, que é inclusive muitas vezes difundida por gente com doutorado em economia que deveria saber melhor, né? Mas eu deixo aqui também como sugestão de leitura, já deixei o link aqui no no, na descrição do vídeo, tá? Então, quem quiser, já clica aqui, mas não lê agora, que a gente tá aqui com a Tereza, a gente vai aprender diretamente com ela, mas esse, uh, esse trabalho que ela organizou junto com outras pessoas é um é um texto muito didático, muito acessível, que vai mostrando toda a evolução de várias dimensões da desigualdade brasileira e as diferenças entre o ano de 2002 e o ano de 2015, uh, mostrando como que o Brasil avançou. Para muito além da questão da renda, mas para vários outros aspectos, como saúde, educação, infraestrutura, questões associadas, inclusive a interrelação entre áreas né, como alimentação, saúde, e todos esses elementos são muito importantes porque eles também pontuam uma questão que é muito cara cada vez mais na, na, no nosso debate atual, que é a questão de gênero, a questão de raça, e ali. Também esse trabalho pontua de maneira muito clara os avanços que ocorreram durante os governos do PT. Então fica aqui a sugestão, e eu já vou passar a palavra, então, para o meu querido Elias Jabur, que estuda aquele país que né, foi um fracasso de combate à fome, combate à pobreza recentemente. Só estuda fracasso ali naquele país, a China, né, Elias? Então vamos e lá, a é palavra está co... contigo. E agora é fracasso e combater o Covid também, né? Pelo que tô falando, pelo que mas diz o Financial milhão Times. Né? E mil pessoas lá, não foi? Não, lá morreu cinco mil pessoas, mas se você lê o um editorial é do bairro. Financial Times de ontem. É não bairro se... morreram é como... 5 mil, não é possível. É, mas para quem lê o, o editorial do Financial Times, acho que foi ontem, né? Parece que é onde morreu um milhão de pessoas foi é na China e não nos Estados Unidos, né? Mas enfim, depois de gente vai falar da China, aliás, agora, né? Primeiro que não é né, toda hora que nós estamos diante de uma, de uma. O Brasil tem algumas figuras vivas que são grandes figuras brasileiras vivas. Né? Uma delas é a, é a nossa ministra Teresa Campelo. Eu tive a chance de falar isso pessoalmente para a presidente da minha opinião sobre a sua pessoa, né? que é uma das grandes brasileiras vivas, brasileiros vivos que, que estão aí e que, que participou de um processo que o combate à fome no Brasil e o sucesso no combate à fome durante os governos progressistas aqui no Brasil, ele é parte de um todo que envolve uma profunda revolução democrática no país. Né? Então nós estamos diante de uma pessoa que foi protagonista desse processo. Então é, eu acho que isso é um é um luxo para o conexão Xangai, receber uma pessoa que esteve que foi protagonista de uma revolução democrática no Brasil e uma revolução democrática, Teresa, eu falo com tranquilidade que no século que no que no século XX, por exemplo Teve lugar na África do Sul, né? ou seja, o final do apartheid, né? ou seja, acho que o final do. O, a derrota da fome nos governos progressistas do Brasil é algo comparável ao fim do apartheid na África do Sul, ou seja, são duas grandes revoluções democráticas. Aqui foi interrompido, evidentemente, né? Mas acho que uma comparação que eu gosto de fazer é essa: são duas grandes revoluções democráticas no Sul Global, que foi o combate à fome no Brasil, vendo o governo Lula, e o fim do apartheid na, na África do Sul. Então nós estamos diante de uma pessoa que foi protagonista desse negócio. Elaborou sobre isso, executou tudo isso daí. Então, acho que é uma, algo que, deve, deve, que devemos ter ter orgulho e a emoção de ter, de ter, de ter aqui conosco, viu, Tereza? Então, eu deixo registrado aqui a minha grande estima pela sua, pela sua figura né, pública, pela sua figura intelectual e pelo processo pelo qual a senhora foi, foi, liderou né, praticamente, porque os, o presidente da República, ele, ele, eles, eles dão uma tarefa agora, quem executa, quem lidera. É que são os ministros, ou seja, no caso, no caso do Brasil foi a senhora. O chinês, agora falando da China, né? e então, vou entrar aqui tentando fazer uma relação, porque o chinês, por exemplo, é, é, eu fui, a primeira vez que estive na China foi em 2004, estudando a questão das infraestruturas chinesas. Foi parte da minha dissertação de mestrado, né? em que eu fiz uma relação. Da expansão ao oeste que os chineses fizeram a partir do final da década de 90, com a expansão do Oeste, que unificou o mercado econômico, o território econômico norte-americano no final do século XIX. E os chineses, eu ia entrevistar os, os burocratas chineses tal, nas obras de Três Gargantas, por exemplo, e tal, né? e no final eu era entrevistado. Por quê? Porque eles queriam saber como que o Brasil havia conseguido, né? ponto de Rio Niterói, é metrô de São Paulo, que é o mais moderno do mundo. É, tucuruí e Itaipu, eles completamente encantados com essa capacidade do Brasil em fazer o que nós fizemos em 50 anos, né? Aí a gente tinha que explicar e tal, né? Com relação à fome, né? certamente a senhora... Conhece, é você, não né? Acordamos de chamar de você, né? É, a China, a China ela, ela declarou ao mundo o fim da pobreza extrema no país em 2020, em plena pandemia, e foi, que foi o momento em que as últimas 48 milhões de pessoas foram retiradas da, da pobreza, né? E eu vi, assim, eu vi você montar aqui um, um relatório de como que nós fizemos, ou seja, o, o nosso checklist que o Brasil fez e que nos logrou sucesso. Quando a senhora olha para a China hoje, o programa do, do, de combate à pobreza dos chineses, o que tem ali de Teresa Campelo, o que tem ali de Brasil, o que tem ali de governo Lula, ou seja, quais, o que, que a senhora consegue ver de, de similaridades? nesses dois casos, apesar de serem dois países diferentes, com regimes sociais diferentes, com políticas diferentes, mas não é possível que não haja coincidências, né? A senhora consegue enxergar alguma, por exemplo, assim, é, que eles acabaram nos imitando? É, enfim, basicamente isso, né? Ou seja, porque são dois processos muito interessantes de estudo, né? Que pergunta difícil, Elias. É... Eu também tive a oportunidade de, de, de estar na China, né? não como, como você, por, por um período longo. Eu tive lá para discutir pobreza recentemente. É, e o que eu acho que... Realmente, como você disse, são dois países completamente diferentes, não só do ponto de vista da escala. Né? Você fala ah, os últimos 48 milhões de pessoas só saírem da extrema pobreza. Você fala, bom tiraram assim, o, o resíduo deles era uma Argentina. Né? Então, é, são, são dimensões completamente diferentes, e eu acho que tinha, tem um lado da China é, que era um lado, é, tem um, tinha um lado do Brasil também, né? quase feudal, né? mas tem esse lado da China que você olhava você falava, gente, que século, você não consegue nem definir que século estava. Então, não é um processo só as pessoas tão pobres, as pessoas estavam completamente alheias. E guardadas as diferenças, né, tanto de escala quanto aí do, do, do... cultura e tudo mais, eu acho que tem similaridade, sim. Né? Teve uma aposta, nossa, porque as pessoas... têm uma, uma fixação com a história do Bolsa Família que às vezes me incomoda. Eu, eu tenho, inclusive, tentado começar falando sem ser do Bolsa Família, porque... Bolsa Família ele, ele é um imã, né? as pessoas insistem em, em, em se concentrar nele, tantos que gostam e querem resolver e querem defender a gente, quanto os que não gostam, que dizem, foi só o Bolsa Família, Paraná. Então, eu acho que a China fez alguns movimentos parecidos com o Brasil do ponto de vista do investimento em o que a gente chama de capacidades. Eu não gosto muito dessa desse, desse termo, não, mas vamos usar ele para facilitar. Né? Então, por exemplo, no Brasil... Um investimento que nós fizemos muito forte, que é pouco conhecido e pouco reconhecido, é o luz para todos. É um, um, um investimento fantástico. Você tinha uma parcela da população brasileira, a, a energia elétrica já estava praticamente universalizada no Brasil. Quando você olha, isso é uma das coisas que eu falo no, no Faces da Desigualdade, né, André? Quando você olha as médias, as médias escondem as diferenças. Então, você olhava as médias no Brasil, você fala, bom, o Brasil praticamente. Universalizou o acesso à energia elétrica. Você tem lá 10% da população, 5% da população sempre. Quando você olha o rural, quando você olha a população pobre, o nível de exclusão era gigantesco. Né? Então, nós desenvolvemos. E se fosse para alcançar essas pessoas pela estratégia tradicional, ou seja, uma expansão gradual, sabe quando esses. 14 milhões de pessoas que estavam no campo e não tinham tido acesso à energia e iam receber energia? Nunca. Não ia chegar, porque essa população pobre no meio rural nunca ia ter investimento suficiente para fazer essa ligação. Uma ligação que, em alguns casos, custa 10 mil reais, 15 mil reais. Né? Não é a mesma coisa que eu ligar a luz da minha casa na, na no fio que está passando na, né? na minha rua. Né? Então. É, a, o acesso à energia elétrica, ah, que legal! Olha só. Quando você olha a média, essa, essa curva de cima, obrigado, André. Essa curva de cima, que é a linha preta, é? ela mostra o acesso à energia elétrica no Brasil. Entre 2002, a gente já tinha quase 97% da população com acesso à energia elétrica. Bom, melhorou muito nos nossos governos, né? chegou a 99,7%. Então Praticamente universalizou. Quando você fala em universalização, imagina, né? 0,3% da população não tinha nesse. Agora, quando você olha os 5% mais pobres, né? você ainda, ainda tinha 81%, e a maior parte desses estava no meio rural. Né? Então, a gente conseguiu construir estratégias diferenciadas, em especial para o meio rural, como foi o caso do Luz para Todos que praticamente hoje você tem universalizado o acesso à energia. Hoje quem não tem acesso à energia são situações específicas de comunidades isoladas, né, que, que ou no meio da Amazônia e mesmo assim com toda uma estratégia que foi construída. Um dia a gente, se a gente puder, luz para todos, dar um programa, tá gente? É lindo o projeto que foi feito para levar acesso à energia o rio acima da Amazônia. É uma história espetacular. Foram 36 milhões de brasileiros, afora os que estão no meio rural, que passaram a ter acesso à energia elétrica, a grande maioria, negros. Né? Por quê? Exatamente essa população que. É, é, aí os 5% mais pobres, né? Tem um dos negros e negras aí no, no material que você separou? Não mas eu não, a eu vou coisa, procurar aqui. Não, não precisa não, não precisa não. Depois a gente mostra isso. Eu acho que na área de saneamento, se a gente pudesse mostrar depois, eu acho que valia a pena. Então assim, isso eu acho que tem uma similaridade. Tem algumas estratégias que a gente fez de acesso, por exemplo, é, o que a gente chamou de fomento no meio rural, que foi uma coisa que a China também fez. Né? A China ela ela garantiu acesso a alguns bens de produção, digamos assim, para o para a população rural. Né? No caso brasileiro, tem gente que não se dá conta que a cisterna é um bem de capital, né? é um bem de produção. Você pensa, ah, foi acesso à água, água para beber. Só que se você não tem água, não é só você não cozinha um feijão se você não tem água. Você né? não tem água, você não consegue minimamente produzir uma hortinha. Né? Então, imagina um agricultor no Brasil, no semiárido, sem água e sem energia. Ter água e energia mudou a qualidade e o potencial desse trabalhador. Ele, com o fomento, passou a ter. Ó, o de acesso à água também, olha só. Que interessante. Se a gente olhar a média, 88% da população já tinha acesso à água de qualidade, não água em geral, acesso à água de qualidade. Passou para 95%, também um aumento espetacular. Quando a gente olha os 20% mais pobres, ou essa linha cinza, Passou de 83 para 85%. Desculpa, de 63 é para 85%. Quando a gente olha os mais pobres, metade dos brasileiros mais pobres, dos 5% mais pobres, não tinham acesso à água de qualidade. Isso aí significa: não só não ter acesso à água, significa diarreia, significa a criança morrer, por exemplo, de diarreia, quero que as crianças morriam no Brasil. Não é? Melhorou? Melhorou. Resolveu? Não, não resolveu. Mas em 13 anos, eu acho que isso que talvez seja o mais importante, nós estamos falando de 13 anos, gente. Porque assim, fica parecendo. As pessoas nos cobram, né? como se a gente tivesse governado um século, né? Governaram um século e não conseguiram né? resolver problemas estruturais profundos. Não, governamos 13 anos e conseguimos. Essa revolução, que é uma revolução silenciosa, né? Imagina, acesso à energia, no caso do acesso à água, são 43 milhões, se não me engano, 43 milhões de brasileiros que passaram a ter acesso à água. Desses, você tem o um número aí? A próxima, eu acho que é o próximo... Se eu soubesse o que você ia fazer, mas eu tenho aqui, olha aí. Eu tenho aqui, André, desculpa. Você diz nosso... os 10 milhões de famílias? Os, o total de famílias que teve acesso à água. Isso, 10 milhões. Em 13 anos, foram 10 milhões de famílias no norte e no nordeste. No norte e no nordeste. No conjunto do Brasil, no total de brasileiros né, com acesso à água. Esse... São, é, mas o, o número é esse: é 43 é. milhões destes, 39 são negros e negras. Entendeu? Quer dizer, é, então, eu vou eu tentando responder a pergunta do Elias, eu acho que teve um, um, um esforço de universalização, de acesso à infraestrutura, a serviços, né, que, de certa forma, é, Explicam um aumento, né, do, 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 de, do, inclusive do, do acesso ao emprego, né, porque são obras de infraestrutura pesada, importantes, mas também da superação dessa pobreza, que é uma pobreza que não, é difícil de medir. Né? É, não é só renda. Tem gente que fala assim, Ai, vocês termos, é, superaram a pobreza do ponto de vista da renda, né, distribuindo o Bolsa Família. Não é verdade. Já vemos que. O impacto sobre a pobreza, mesmo a de renda, o central é no mundo do trabalho, né salário mínimo, emprego, impacto sobre aposentadorias, pensões. Esse é o central né, da superação da pobreza. E um conjunto de outras ações. Agora, a renda é uma proxy, né? A renda é uma proxy. Então, assim, eu acho que tem essas similaridades, principalmente no meio rural, Elias. Não sei qual que é a tua avaliação. Eu acho que tem muito. É, guardadas aí as proporções tem tem sim muito a ver. E a gente entrou com um valor que era, eu comecei a falar sobre isso, esqueci, que chama é um fomento a fundo perdido, né? Então a gente entrou para um conjunto de famílias, em especial no Nordeste, muito pobres, a gente deu um dinheiro, né, não retornável, né, fundo perdido, não retornável, com assistência técnica para que essas famílias pudessem montar suas estratégias de inclusão produtiva rural então algumas delas essa combinação elas compraram o macabra ou galinha né porque vaca não é o adequado para o semiárido brasileiro né um, um bicho muito grande que come muito gasta muita água então você tem outros animais de pequeno porte que são mais adequados né? é, como organizar uma roça então essas estratégias elas foram bem interessantes. Agora, nós demos um azar enorme. O Nelson Barbosa, inclusive, trata muito disso, numa no, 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 parte da explicação sobre é, esse período de 11 a 16. Porque nós começamos toda uma estratégia para a superação da pobreza, em especial no semiárido nordestino, e vivemos a pior seca dos últimos 100 anos. Então, junto com toda uma estratégia de acesso à água, à energia, a bens de capital, de produção, assistência técnica, né, e uma esteira para que esse aumento de produção chegasse no mercado, a gente enfrentou a pior seca desde 1915. Né? Então. É, você não consegue medir isso em termos de PIB, mas você consegue medir isso na população que... Imaginem que foi em 1915, é quando Raquel de Queiroz escreve. Né? Êxodo rural, as pessoas morrendo de fome desesperadas. Nós não tivemos isso, nós vivemos a pior seca dos últimos 100 anos sem viver aquele cenário... Dramático da população desesperada invadindo os centros urbanos do Nordeste e depois migrando para o Sul. Né? Isso a gente tem que botar na conta. Né? Que é a pobreza, se não fosse essa estratégia, a pobreza teria aumentado de forma violenta. É Só para complementar essa, essa resposta da, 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 da Tereza, é, eu não falei isso antes, para não dar spoiler, né? mas essa, essa estratégia que, que dos, dos nossos governos, de inclusão produtiva rural, por exemplo, foi copiar os chineses copiaram completamente isso da gente. Isso eles falam abertamente com, com os brasileiros que vão lá e tal assim. Que o... Então a informação que eu trago aqui, né, que, de que o Brasil é porque nós, né, vivemos uma época em que temos que odiar o Brasil, né? As pessoas falam mal do Brasil, o Brasil não presta para nada, o Brasil é isso, o Brasil é aquilo. E o país que que tirou tirou recentemente 48 milhões da pobreza copiou literalmente toda a nossa estratégia Montada pela senhora e por outras pessoas de inclusão produtiva rural, né? Através de infraestrutura rurais, etc., etc. Né? Eu não, fui, não quis falar isso antes, né? Porque eu ia esperar a sua resposta para trazer essa informação que eu acho que é um, é um orgulho para nosso, isso, né? É isso. Eu quero só avisar o pessoal está me indagando aqui no chat sobre esses dados, tá? Então, como eu falei antes, ele o link do arquivo está disponível na internet gratuitamente. Se você quiser adquirir o livro físico, aí precisa ser direcionado né, à editora. Mas ele está disponível em PDF, já deixei o link aqui. Não vão ver agora, tá? Vocês não fiquem aqui. Eu sei que é difícil manter a atenção por mais de cinco minutos, mas fiquem aqui, porque a gente tem vários outros temas ainda para tratar, e mas já está aqui disponível, tá bom? Wallace Moreira. Opa, eu, eu queria primeiro saudar. A, a Tereza é um privilégio muito grande. Eu tenho uma admiração muito grande. Tenho um privilégio também de dialogar sempre com a Tereza em reuniões na PCL bramo Então já ouvi muito, já li, né. E além de tudo, a Tereza é extremamente generosa, muito generosa. Né? Uma característica que poucas pessoas, lamentavelmente, têm, principalmente no mundo acadêmico, né. E ainda mais quando se fala de uma ex-ministra, né, uma, uma pessoa do tamanho, da importância da Tereza que participou. De um momento de, de profunda importância para o país. Eu queria, Tereza, trazer de novo essa questão das cisternas. Né? Porque no governo da Dilma, eu, eu vou ter que frisar isso, porque as pessoas ignoram né? o fato de ser, ter sido no governo da Dilma. Pode passar, André, por favor, para a terceira foto? Porque aí, aí mostra melhor a, do que, que a gente está falando. Isso. Isso aí, Tereza, é uma roça. Que muita gente ignora, não conhece, não tem ideia do que é uma roça no Nordeste. Né? Isso aí é uma casa simples, né? onde tinha uma casa de farinha, e aqui tem duas questões de programas sociais que essas pessoas nunca tiveram acesso: é o programa Luz para Todos, que é o que você está comentando, e ali é a Cisterna. Então, muitas vezes as pessoas não têm ideia do impacto que isso tem na vida dessas pessoas. São pessoas que foram ignoradas por muito tempo. E que viveram, como você comentou, né, a questão da seca. E, e a questão da seca para o Nordeste é muito forte. Por que isso? Porque essas pessoas. E, e aí, talvez as pessoas, quando você falou de, é, da questão assim, olha, nessas roças, as pessoas dificilmente criam um gado. A, o, pequeno, o, pequeno, o pequeno agricultor. Por quê? Porque o risco é maior de perder com a seca, com o custo. Então, criar, por exemplo, a cabra é mais fácil, até porque ela sobrevive e resiste mais à questão da seca. Né? Como você colocou, então as pessoas não têm ideia do que, do, que, do que é isso. E, portanto, as pessoas não têm ideia, por exemplo, do impacto que a cisterna, que o programa Luz para Todo teve na vida das pessoas. Né? E, e, e isso, por exemplo, durante a crise, como você falou, da questão da seca, evitou que essas pessoas... Vendesse seus animais a um preço qualquer para poder sobreviver. As pessoas não têm ideia do que é isso, porque quando chegava o período de seca, as pessoas, para além da questão do êxodo rural, elas tinham que vender tudo que elas tinham, né? Porque ia morrer na seca, as pessoas iam passar fome. Então, para além de passar fome, perder o que elas tinham, tinham que vender a um preço de banana e para a zona urbana para vender seus produtos. Veja, para além da questão social. Eu queria que você discutisse um pouco a questão da, do efeito cadeia, que, por exemplo, produzir cisternas tem. Né? Porque muitos pequenos produtores e, e pequenos negócios se beneficiaram da construção de cisternas. Como você mesmo coloca, a, a cisterna também ela faz parte de um processo de inovação. Né? Então, seria interessante tratar dessa temática mostrar para as pessoas como que isso. Né, ela foi extremamente importante na vida das pessoas. Né? Como você colocou, a gente pega a média e esquece né, que na, dentro da média você não considera muitas questões relevantes, particularidades, peculiaridades. Esse é o um primeiro ponto que eu queria que, que você tocasse. O segundo, Teresa, é logo quando o governo Bolsonaro... Né? Aí tocar um pouco na questão da, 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 do programa do Bolsa Família. Logo, logo quando o, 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 o Bolsonaro anunciou o auxílio, né? saiu um ter, um trabalho que você fez é, sobre problemas do, do auxílio em duas origens. Né? E aí você colocou. Por que, que eu estou colocando isso? Porque está acontecendo e foi avisado. Né? Você colocou: olha, o Bolsa Família né? ele tinha ali. Uh, dimensões que garantiu a sua eficiência, as bases do Bolsa Família, que foi o, a questão do cadastro único, né? foi é, é, a questão do aplicativo e o impacto que isso tinha na questão da rede de assistência social ao trocar por uma questão de, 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 de robô. Né? Esse foi um outro ponto. E você já colocava ali o fato da articulação que isso tinha. Com várias é, é, prefeituras, o impacto que isso tinha na, em toda a correlação entre os entes de uma federação, que eram extremamente fundamentais para o combate à fome. E como que isso estava sendo desarticulado, inclusive com a possibilidade de exclusão de mais de 20 milhões de pessoas do programa. Isso já estava sendo discutido. Né? O outro ponto, que eu queria que você tocasse também, é o efeito multiplicador. Né? O, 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 eu li um estudo que inclusive na época eu, eu, eu conversando contigo eu perguntei um, um estudo né? sobre para entender o efeito multiplicador do Bolsa Família e você citou alguns estudos, acho que do, do, do Silveira Neto, do Azoni, do, do Mostafado do Souza e do Weiss, alguns estudos que eu li, né? que mostrava o efeito multiplicador no PIB de 1.4 ou de 2.25 o fato é né? independente da variação desse valor do efeito multiplicador, ele existe na atividade econômica. Ou seja, o Bolsa Família, muitas vezes, que sempre foi criticado por muitas pessoas por ser política social focalizada, ele tem outros efeitos que não se limitam ao fato de ser apenas uma política social focalizada, porque ele é articulado com as ideias de políticas sociais universais. Né? Então, são esses elementos que eu queria, se você pudesse, uh, uh, contemplar. Uma outra. E, por fim, vai <laughs> mais outra. <laughs> Tereza, é. já desmarca aí o que você tem depois, se for dormir também <laughs> pode desmarcar a, Porque Porque é todo a ansiedade que a gente tá para falar Família. com você é, esse é o último outra crítica que foi feita muito agora com a crise do, com a destruição do Bolsa Família é esse é o resultado de não ter sido feito uma, é, é, uma lei ou uma política que tornasse o Bolsa Família uma política de Estado e facilitou a destruição dele isso foi uma crítica que foi feita, então seria interessante que você abordasse também, se pudesse, né? porque é, a, o argumento é: se tivesse se consolidado enquanto política de Estado e não de governo, não teria sido destruído. Como ficou enquanto política de governo, né, se acreditava que ninguém teria coragem de fazer o que está sendo feito. Mas as pessoas não têm né, ideia de que o Bolsonaro e o Guedes não têm limites né, no sentido de destruir o que eles querem destruir. Socorro. Olha só, eu te mandei um imagem. <laughs> ah, pegou, olha só. Primeiro, assim é, eu adoro falar do programa de cisternas, porque eu acho que ele. Eu vou falar bem rapidinho, porque é, mas vale muito a pena. Primeiro, eu acho que assim ó, nós nunca conseguiríamos levar água na velocidade que nós levamos né? para uma região. As pessoas não têm ideia do que é o semiárido do nordestino. É o maior semiárido no mundo. Onde a população não é nômade, a população é fixa. Né? Então a população quer ter a terra, quer ficar na terra. Né? Então, construir uma estratégia de, de água encanada seria infiável, ou demoraria muito tempo. Né? A cisterna nos permitiu chegar para essa população com uma solução com escala. Né? Você vê, a gente conseguiu construir 1 milhão e 200 mil cisternas. Né? Essa tecnologia foi uma tecnologia inventada pelo sertanejo. Né? Eu até comentava isso com o Alice, né? Eu pedi aqui para mostrar aqui. A cisterna, na verdade, é uma tecnologia, eu brinco, né? existe desde a época de Jesus Cristo. Mas isso que o sertanejo fez é uma invenção, chama cisterna de placa. Né? Então, aqui vocês estão vendo aonde está aqui a população construindo. Eles montam as placas né? e depois vão. Organizando as placas, organizam a cisterna, a área de captação é essa área do telhado, né? então usa o telhado como área de captação da água porque chove no semiárido, é né? diferente do Saara que não chove nunca. No semiárido só chove, só que chove de forma irregular e a população não tinha onde armazenar água, então Todo mundo ficava como nós vamos combater a seca, né? Como nós vamos combater o clima? Bom, você não combate a neve, né? Ah, como nós vamos combater a neve? Não, você não, o povo construiu estratégias de convivência com o inverno rigoroso no norte global. Nós queremos e precisamos construir estratégias de convivência com o semiárido, né? e essa construção, a estratégia de convivência com o semiárido, é uma construção nordestina, né? do, em especial da articulação do semiárido, que é uma rede de ONGs que opera no, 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 no semiárido nordestino, que tem um trabalho fantástico, foram nossos parceiros na organização das cisternas. Então, isso é uma invenção, uma tecnologia social inventada pelo sertanejo, que a gente conseguiu transformar em projeto. E multiplicar eles nunca teriam conseguido fazer um milhão e duzentas mil cisternas. Quem fez foi o estado, mas fez ouvindo, aprendendo, entendendo. Sem uma tecnologia barata, usa mão de obra local, usa material local. Com isso, se reduz emissões e reduz desperdício, reduz tempo de transporte, combustível, não emite, né? Então, a tecnologia limpa. Então, ganha-ganha fantástico. Geramos, treinamos né, quase 25 mil pedreiros e cisterneiros. Essas pessoas depois construíram cisternas para quem não era tão pobre. E nós usamos o cadastro único do Bolsa Família para identificar quais eram essas famílias. Então, já aproveitando e fazendo o gancho com, com o Bolsa... Bom, não, não, só fechando, né? Cisterna não é a única coisa que nós fizemos no Semiário do Nordestino, aprendendo, escutando... Então, isso eu acho que, que é parte do ganho que nós tivemos. O Estado aprender, ouvir. Né? E essa curva de aprendizagem é uma curva que modificou o próprio Estado. O Estado não está não preparado para chegar na população pobre. O Estado não está preparado para combater a pobreza. O Estado está preparado para viabilizar os ricos. O Estado brasileiro, em geral, né? nos. nos, nos... A gente não conseguia chegar nessa população. Então, eu acho que isso é um, um ganho fenomenal e talvez das maiores tragédias que são intangíveis do desmonte do Estado promovido pelo, pelo governo Bolsonaro. Porque tem coisas que a gente consegue medir, quanto deixou de ser investido na assistência social, na saúde, na educação. Mas quanto foi desorganizado desse aprendizado que é tão recente né, de como chegar na, na população pobre? Né, e a, construir uma estratégia de superação da pobreza, isso é intangível e faz parte aí da dificuldade da gente construir a estratégia, quer dizer, reconstruir não será trivial. E aí, é, entrando no, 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 um pouco no Bolsa Família, o Bolsa Família, para além do, do que as pessoas acham que ele é, né, que é aquele cartãozinho bancário que transfere o dinheiro para as pessoas, o Bolsa Família também é uma tecnologia social, né? O desenho que foi feito no Brasil, muita gente vinha de fora, Elias, da China, de outros países, a gente recebia centenas de, de delegações né, por, por semana, por semana não, nós recebemos. Se eu, se eu fosse receber por semana, a gente começou a organizar em grupo e aí via todo mundo junto e a gente trabalhava, porque a gente não dava conta de atender, né, todo mundo que vinha nos conhecer. Chegava aqui querendo saber como que é que funcionava o cartãozinho. na verdade, descobri que o Bolsa Família não era uma transferência de dinheiro, era essa tecnologia social onde você tinha no programa de transferência de renda uma forma de conhecer essa população pobre, né, entender quais eram né, o, o, o conhecer para incluir, que a gente chama. Né? Você tem no programa de transferência de renda e no conhecimento da renda. Um dos elementos, mas à medida que você organiza o cadastro único, busca um conjunto de informações, você passa a entender as outras desproteções. Não é? Então, pessoa, é muito difícil que alguém seja pobre de renda e não seja pobre das outras coisas. Em geral, a pessoa é pobre de renda e é pobre também de educação, de saúde, de falta d'água, de falta de saneamento. Então, quais são as desproteções e construir estratégias para superar essas desproteções? Então, por exemplo, no caso do semiário do semiárido nordestino. Nós usamos as informações que nós tínhamos no cadastro único, de não acesso à água no meio rural, para construir a estratégia de avanço do programa de cisternas. Então, construímos, é, como nós construímos outras estratégias, né, usando o cadastro único, permitindo que o Estado brasileiro, pela primeira vez, se planejasse. Com um conjunto de ações que não fosse só transferência de renda. Essa é a importância do Bolsa Família, que okay. é uma porta de entrada para o acesso ao setor público. Inclusive, tensiona o setor público, né? À medida que você diz, não, além de proteção, né você vai garantir transferência de renda, mas também tem educação e tem saúde. Então, as pessoas geralmente acham né, que é assim: ah, é uma coisa punitiva, né? Ah, é uma condicionalidade. Se a família não levar a criança na escola, vai ser punida e a gente vai desligar ela do programa Bolsa Família. Como se alguma mãe não quisesse que o filho fosse para a escola. Isso é uma visão preconceituosa de que o pobre não quer levar a criança na escola. Né? Na verdade, quer. É. O grande sonho. Você pode perguntar para qualquer família pobre no Brasil: qual é seu grande sonho? Meu grande sonho é que meu filho se forme e seja doutor. Esse é o grande sonho. Então. As pessoas já querem, não têm, às vezes, acesso à escola, não têm acesso fácil à escola, não têm acesso ao médico. Né? Então, ao você articular o Bolsa Família com educação e saúde, você, na verdade, tensiona o Estado, porque o Estado oferte, além do programa de transferência de renda, também educação e saúde. Então, o Bolsa Família ele tem um resultado... Começando pela tua última pergunta, né? não é um programa de Estado. Eu, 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 eu acho essa, essa discussão uma discussão é, completamente equivocada. Né? Primeiro que, assim, tem um monte de coisa que está na Constituição e eles derrubaram, né? Você tendo correlação de forças, você tendo poder, o que, que eles fizeram? Desorganizaram a CLT. Gente, mais política de Estado do que a CLT, que existe desde a época do Getúlio Vargas, e eles acabaram com a CLT, botaram abaixo a CLT, refizeram a reforma da Previdência, estão ameaçando voltar, acabar com a Petrobras, quer dizer, nenhuma dessas ações são ações de programa, de um, de um, de um, de um partido, né? são ações já de Estado. O Bolsa Família tinha 18 anos, quer dizer, e se estivesse na Constituição, eles iam mudar o nome de qualquer jeito, eu, e tem maioria para fazer isso. Né? Então, eu acho que, que a discussão não é bem essa. Né? Isso não quer dizer que o programa fosse perfeito. Não? não. Acho que o programa tinha um conjunto de questões que precisaria ainda avançar e evoluir. Né? Uma delas, inclusive, a, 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 a ter possibilidade de, de não ficar congelado, como ficou. Né? Nos nossos governos, a gente imaginava, e a gente fez isso, né? por exemplo, durante o governo Dilma. O Bolsa Família teve um aumento, o valor médio do Bolsa Família teve um aumento espetacular. Né? Para os mais pobres, 84% acima da inflação. Agora, você não não contávamos com o golpe. Né? Aí o que eu acho que você tem que dizer é: bom, temos que contar com o golpe, por isso você tem que institucionalizar as políticas públicas. Né? Mas eu acho que não. Ele era um programa de Estado, um programa que tem 18 anos é um programa de Estado. E o que é mais lamentável é que eles desorganizaram o Bolsa Família por uma questão é, politiqueira, eleitoreira. Não, não, não botaram abaixo o Bolsa Família porque tinha uma coisa melhor para colocar no lugar. Inclusive, do ponto de vista completamente irregular na minha avaliação. Você não pode pegar uma política pública que tem 18 anos sem nenhum estudo técnico, nenhum, não é assim. Tem, nós temos mais de 100 mil estudos no Brasil e no mundo avaliando o Bolsa Família. 100 mil, não é um força de expressão. Tem mais de 100 mil estudos feitos entre pesquisadores brasileiros né, em diferentes países do mundo, estudando o Bolsa Família e comprovando seus efeitos da, nas de mais inesperadas frentes. Eles... Botaram abaixo o Bolsa Família, que tinha 18 anos, sem uma folha, dizendo, ó, oh, nós vamos destruir esse programa, porque ele tem esse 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 problema. Você não consegue, você não é, não só não é correto, como é ilegal na minha avaliação, você alterar uma política que existe, sem nenhuma justificativa técnica razoável, sem nenhum documento, sem nenhuma informação, foi isso que eles fizeram. E a, é, e, e sem nenhum tipo de cobrança. É uma aberração. Então, é, os, os impactos do Bolsa Família, eles são muitos. É? Tem esse que você falou, que eu acho que se a gente tivesse quando a gente fala da elite, né, que eu sei que também é um dos, dos assuntos preferidos aqui do conexão Xangai, fica falando mal da elite, né, brasileira que realmente é uma das piores do mundo, mas o que, o que mais me incomoda não é quem vive de renda, né, quem vive deitado em cima do sistema financeiro e que está pouco se preocupando com o que está acontecendo com o povo. O que mais me deixa intrigada, André, é o dono da venda. Entendeu? Como esse setor, né? a, a, a pequena burguesia brasileira, o dono da venda, o dono do, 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 do da autopeça, né? Esse pequeno né, comerciante, o prestador de serviço que incorporou um, uma, um, uma ideologia falando mal do pobre, reclamando, reclamando do Bolsa Família, reclamando do Estado, né? quando, na verdade, a interrupção de um conjunto de políticas públicas e o empobrecimento da população teve um impacto gigantesco na vida dele. Né? Então, esse... Né? É isso que eu acho que, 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 deve, que é, deveria ser objeto de um assim, do, do estudo nosso para tentar entender. Nós temos que falar com esse setor. Setores que deveriam se beneficiar né? e deveriam estar reclamando né? do fim determinados programas. Então, assim, Acho que esse, Tereza, esse setor é, padece de síndrome de Estocolmo social. Com, com a é classe econômica. em si, André. É classe em si. Se fosse classe parasita, era conosco, né? Exato. É inacreditável. Mas assim, ó, do Bolsa Família, o efeito multiplicador no PIB é 1,78. Né? Então, é acima da média de qualquer outra, outro programa de transferência de renda. Isso é o efeito multiplicador no PIB. Na, no consumo é 2,2, então é, os dados são muito, muito interessantes, né? Agora, Tereza, deixa eu só fazer um comentário, que eu, agora é aquele meu momento, eu se consagro, em que eu, eu vou questionar algo que você falou, porque eu acho que o propósito da fala do Wallace, e isso é algo que me incomoda, né? E até nos bastidores a gente estava falando sobre isso, é, sobre a questão desse paradoxo da redistribuição. Que motiva essa discussão, que é a seguinte: a gente fez um programa, como você colocou, acho que eu, eu vi a melhor explicação sobre a estrutura do Bolsa Família, a inter-relação, que muitas vezes as pessoas não veem, entre áreas que se retroalimentam no programa de proteção social, e a questão de ser um programa de Estado. Né, e eu entendo o que você falou, estava na Constituição, eles mexeram, nada está protegido no Brasil, né, nada. Mas quando eu olho, a dificuldade que eles tiveram de desvincular gastos e fundos da educação, principalmente na discussão do, do Fundeb. Eu acho que esse é o ponto que a gente está colocando aqui. Eu me, nesse ponto eu reforço a fala do Wallace, que é como que a gente cria mecanismos que barrem essas tentativas para desmontar programas, porque como você colocou, eu estou agora ainda mais triste e chocado que eles conseguiram desmontar um programa que não é, como você colocou, apenas transferência de renda. É uma tecnologia de política social. Então, eu queria propor uma reflexão que é como que a gente faz num próximo governo, né, um governo progressista, para tentar emplacar as mesmas proteções que a saúde e a educação têm, mas para um programa como esse, que é muito além de mera transferência de renda. Como você colocou, ele impõe uma mudança estrutural na sociedade em termos que a gente normalmente não analisa, e que você faz muito bem né, nesse trabalho que você colocou. Dá uma esperança para a gente aqui, mesmo que eles tentem derrubar isso, como que a gente conseguiria transformar o Bolsa Família, né, ou o nome que ele vier a ter, num programa de Estado, no sentido de ter proteções constitucionais que barrem iniciativas aventureiras, como a gente viu, com o desmonte dele e agora o Auxílio Brasil. André, é, não é que eu discorde, entendeu? Eu, eu acho que se a gente tivesse colocado na Constituição, teria dado um trabalhinho a mais para eles, com certeza absoluta. Né? Agora, eu não acho que é, resistiria como resistiu a Educação e a Saúde. Porque a Educação e a Saúde conseguiram alcançar um patamar de de reconhecimento, digamos assim, de que educação é fundamental, saúde é fundamental, o programa de transferência de renda é aquela coisa para pobre, né? Então, qual que é o problema? Eu até acho que assim, um dos, um dos das lições da pandemia, eu acho que a que a pandemia para quem está com a cabeça aberta para aprender, ela trouxe algumas lições, né? Uma delas eu acho que a importância do próprio estado, né, para enfrentar a crise né? Quem estava com a cabeça aberta. Outra importância do SUS, né? a outra é a questão dos programas de transferência de renda. Eu acho que quando você olha. Eu tipo, olhei pesquisa recentemente, quando você olha a opinião da população brasileira hoje sobre o programas de transferência de renda e 10 anos atrás, é completamente diferenciada. Eu acho que a pandemia nos trouxe essa reflexão da importância não teria chegado tão rápido se não fosse o próprio cadastro único, se os programas não tivessem construídos e tudo mais. Agora, tem uma questão fundamental para além dessa questão, não, não, não quis dizer que não era importante estar na Constituição. O que eu quis dizer é o seguinte: às vezes é mais fácil. Eu uso essa frase, parece meio chocante, mas assim eu, eu tenho muita convicção do que eu vou dizer. Acho que é mais fácil acabar com a pobreza do que acabar com o preconceito contra o pobre. Né? E se as pessoas acham o quê? a ideia de que o pobre não trabalhou o suficiente, da meritocracia, de que eu né, estudei então eu tenho direito, esse que não estudou que é meu vizinho que é um lascado é porque ele não se esforçou, essa ideia de que o pobre está é, naquela situação por sua responsabilidade, se isso é verdade, isso você abriu acho que o programa dizendo isso, né, então você reconhece que isso Infelizmente é um valor intrínseco, né? portanto, tem é, um valor muito presente na sociedade brasileira. Né? Se você disser, eu vou dar um programa de transferência de renda para esse que não se esforçou, você está premiando quem não se esforçou. Então, nós temos que, para além da questão legal, eu acho que nós, talvez o, o grande. Problema do nosso governo tenha sido não enfrentar isso que é a cultura do privilégio, que infelizmente envolve setores médios da sociedade, né? Não é quem é rico que é contra o imposto sobre grande fortuna. Você pega setores de classe média, acho também, acho que é errado da Bolsa Família. Eu vi um post teu outro dia falando da inflação e alguém embaixo escreveu: Ah, é porque se tem inflação, é porque dá o programa de transferência de renda. Quer dizer. Agora o pobre é culpado pela inflação. É impressionante. Arroz, que o preço do arroz cresceu. Você fala, Meu Deus do céu, onde nós vamos parar? Então, assim, nós temos que enfrentar essa cultura do privilégio para além de colocar na Constituição Federal. Né? E mostrar que superar desigualdades no Brasil é uma condição para que o país se desenvolva. Um país com o nível de desigualdade que nós temos não vai conseguir ter um desenvolvimento econômico sustentável. A gente vai estar, como a professora Conceição Tavares fala, né? Você vai viver naquele voo de galinha, você cresce um pouquinho, pá, cresce um pouquinho. Pá. Por quê? Nós não temos como avançar com esse nível absal de desigualdade que nós temos. Então, assim, para além de enfrentar as desigualdades, tem questões envolvendo. É, Esclarecer a população, né? construir uma agenda de cidadania que, que, que envolva um, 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 um espírito mais solidário, né? que, é, que é absolutamente fundamental. Se você não consegue enfrentar a agenda da reforma tributária, que é fundamental, não basta só distribuir renda, não basta só fazer cisterna. Para a gente fazer mais do que nós fizemos, ou você enfrenta a questão tributária, né? ou seja, a uhum. questão fiscal. Do ponto de vista do gasto, mas a questão fiscal também do ponto de vista de, de onde vem o recurso. Fazer faz a distribuição pelas duas pontas. Então. É... Tereza, dando um apoio já nesse processo de esclarecimento, eu quero trazer aqui um estudo feito pelo Escritório Soviético de Planejamento, chamado Banco Mundial, em que eles mostram aqui o Elias vai gostar, ó. Você falou soviético, também o SUS soviético. É, mas sei. é que o oh, Banco Mundial, quem não conhece essa instituição esquerdista globalista, olha aqui, ó. estudos descartam que benefício social provoca efeito preguiça nos mais pobres. Ah, eu vou depois deixar esses links, assim como outros estudos do Banco Mundial enaltecendo ah, o Bolsa Família. Não que necessariamente que o Banco Mundial diga que é bom é sempre bom, tá? Mas nesse caso, é para mostrar claramente que mesmo instituições Que têm um recorte liberal e olham para esse programa, descartam esse preconceito com relação ao efeito preguiça. Sem delongas, Elias Jabur, contigo. Demorei demais aqui para te dar a palavra. Não, agora. tá. É, eu falar de futuro um pouco, Tereza. É, caso pres... Lula vença as eleições em outubro, né? eu acredito que a escala da luta de classes do Brasil vai se elevar a décima potência a partir de janeiro, né? Porque o que a, o que você colocou para nós aqui hoje é que os ricos declararam declararam guerra aos pobres, né? ou seja, em outras palavras, o que aconteceu foi isso, né? No pós 2016, uma declaração de guerra aos pobres por parte da nossa elite, né? Então acho que isso é um ponto. Só que o governo Temer e o governo Bolsonaro eles conseguiram é, consolidar marcos institucionais que inviabilizam grandes margens de manobra para, para, grandes, para grande, grandes políticas públicas, né? A começar pelo teto de gasto, né? Aí tem a reforma trabalhista, tem outros marcos institucionais que foram consolidados, né? Só que o teto de gasto ele, é um, ele é simbólico, vamos dizer assim, em relação a isso, né? Em relação ao das vidas vidas ricas importam, né, o André? Vidas é? ricas importam. Eu que eu na, nessa nessa visita que eu fiz presidenta Dilma e eu comentei para ela Perguntou o que, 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 que nós faríamos no começo do governo. Eu falei: olha, nós precisamos de 100 dias de fôlego, não é? E nesses 100 dias de fôlego, eu acho que o Brasil está numa situação em que a fome atingiu um patamar tão grande que a nossa única solução imediata para, para, para encontrarmos alguma margem de manobra seria a declaração de estado de emergência no primeiro dia de governo, por conta da fome, o que desobrigaria o governo a obedecer ao teto de gastos. Né? E, a partir disso, você pode pode se criar mecanismos de financiamento para retomar uma série de obras paradas e gerar muitos empregos e, assim, criar condições políticas para que o governo continue depois desses 100 dias. O que a senhora acha disso? É por aí? A senhora pensa diferente? Como, como a senhora vê esse... É, esse começo, provável começo de governo, e essa ideia que eu estou colocando, que eu virei um militante dessa ideia, né? Do, de, do, do estado de emergência, né? por conta da fome, né? o André, além de me declarar viva, né praticamente me enterrou aqui. Você é, não, é uma das figuras vivas. vou pretendo ficar viva muito tempo ainda, viu, Elias? <laughs> é... Aí só me chama de senhora, que eu fico parecendo a tia de vocês aqui. Eu acho mas eu estou que... fazendo um esforço danado para não, não ser é, mais delicado é e solene. Desculpa, desculpa. Eu que eu sou uma das pessoas vivas, não sei o quê, Parará, que eu já me senti praticamente móveis e utensílios. Né? E, e depois fica me chamando de senhora, mas tudo bem, vou responder mesmo assim. Desculpa. E... <laughs> Olha só. Como vai ser esse primeiro de janeiro, Elias? Eu, eu, eu acho de uma ousadia tua tão grande assim, já pensar em primeiro de janeiro, porque assim, de hoje até lá, o saco de maldades deles é enorme. Então, assim, como vai ser mesmo o processo? É, eu tenho um grande acordo contigo, e nós, inclusive, o próprio presidente Lula já declarou isso claramente: né? não, não, nós não temos compromisso com o teto de gastos. Ao contrário, esse teto de gasto ele só ele é um teto que só serve para a população pobre no Brasil. O que está debaixo do teto é só o que chega na população, que é saúde, que é educação, que é transferência de renda, né? O que é para os grandes está fora do teto. Essa que é a verdade. Então, o um teto, na verdade, é um teto que vale somente para a grande maioria dos brasileiros. Para os poucos brasileiros que são milionários, o teto não não funciona. Então assim nós não temos compromisso nenhum com esse teto qual é a medida efetiva né? para garantir que a gente tenha condições de governabilidade para enfrentar o tamanho da crise eu acho que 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 assim eu acho que ter, teremos que tomar medidas de, de caráter emergencial não são só estruturais né? e, e terão que ser tomadas imediatamente porque a situação é de uma de uma gravidade né aguda Agora, assim, qual é exatamente a medida? Eu, sinceramente, acho que é cedo para dizer. Sabe por quê? Porque eles vão aprontar muito ainda até outubro, e de outubro até dezembro também. Isso que nós vivemos num ambiente civilizado né, na transição, por exemplo, eu, eu vivi a transição do governo Brito para o governo Olívio, no Rio Grande do Sul. Né? Do próprio governo Colares para o governo Olívio Dutra na prefeitura, é, depois Fernando Henrique para Lula, que estava na equipe de transição. É, então, qual é mesmo a mesma situação? Eu não sei. Eu também eu concordo, eu tento concordar contigo em geral, mas assim, discutir qual é a ferramenta. É, eu acho difícil, porque, assim, eu acho que a gente ainda vai ter que estar medindo qual é o tamanho do problema que nós vamos encontrar. Agora, com relação a, a compromisso com o teto, tem um compromisso zero. Nós temos um compromisso com a população, nós temos um compromisso por, por enfrentar essa situação que é inaceitável, né? É inaceitável, uma questão ética. Não é sequer uma questão econômica. Tem uma questão ética fundamental que se impõe e tem uma questão de retomada do crescimento econômico que a gente não teve a oportunidade de falar, né? Era um dos assuntos que a gente ia ia discutir que essa ideia também de, de, de que começou aí com a, com a discussão do multiplicador, mas incluir a população, né, a pobre, né, o pobre não é problema, o pobre é solução, né? Que essa frase do Lula é, é genial, né? Que é, até que ponto você ter um monte de gente que não tem acesso a tantas coisas é uma oportunidade para retomada. Né? Então, se você tem esses dois ganchos por um lado investimento público retomada do investimento puxado aí pelo pela, por obras públicas pela retomada de obras paradas e assim por diante e por outro lado garantia inclusão desses milhões de brasileiros a ter acesso a alimentos a comida né? teve um dado que que está nesse pegando puxando aí né para o faces da desigualdade que é genial Alice depois você podia dar uma olhada que é geladeira as pessoas falam assim, ah, é acesso a consumo, é consumismo, né? Então, o que o governo fez foi consumismo. São 25 milhões de famílias que não tinham geladeira. Não é não tinham geladeira boa, não é não tinham uma geladeira nova, não é não tinham uma geladeira bonitinha, não tinham geladeira. Não ter geladeira, que é uma questão de segurança alimentar, quem não tem uma geladeira não pode guardar uma comida, compra para comer no dia, né? Come mal, tem que comprar uma coisa que é que não estrague, né? com isso acaba comprando mais um monte de ultraprocessado. Pra... Mas, para além disso, nós produzimos geladeira. Você bota na mão do povo né? dinheiro e ele compra coisa que a gente mesmo produz, gera emprego. Então, esse exemplo da geladeira é, eu acho maravilhoso. 25 milhões de pessoas no Brasil, quando o Lula começou o governo, não tinham geladeira e passaram a ter em 2015. Então. É, assim como geladeira, a gente pega qual, os outros itens, né? A gente pegou geladeira, mas isso vale para televisão, isso vale para a máquina de lavar, isso vale. Essa retomada, que no caso da emergência, né, Elias, vai ser a retomada de comida, né? O povo está sem comida, o povo está sem calçado, o povo está sem roupa, tudo coisa que o Brasil produz e pode produzir. Né? Então, acho que é, isso faz parte de uma, de uma urgência do processo de retomada. Tem, tem. Elias, você quer comentar algo? Super contemplado com a resposta. Excelente. Wallace, vai porque só... se deixar eu fico aqui a noite inteira. É, então, eu só queria só reforçar o que a Tereza está levantando, que também foi uma outra, outra questão da crítica. Eu acho que também tem uma visão preconceituosa da ideia do, do conceito de consumismo, Teresa, né? de que se estimulou muito o consumismo, que se tornou, a, a, tornou as pessoas consumistas, como se só o pobre fosse consumista, como se o pobre não pudesse consumir, né? tem essa perspectiva, e muitas vezes, e aí eu acho que é um ponto central para a gente pensar a questão da estratégia de desenvolvimento no Brasil o Brasil acho que é a quarta ou a quinta maior população do mundo, 212 milhões de pessoas. E, e o que eu quero dizer com isso? O Brasil tem nas suas mãos o um mercado interno, um potencial de mercado interno brutal, que pode ser uma alavanca para um crescimento mais robusto. E ao mesmo tempo, e aí pensando na questão de, de fortalecimento de cadeias produtivas via mercado interno, quando você coloca que 25 milhões de pessoas não tinham geladeiras e que programas de fortalecimento da renda, veja, não é só o Bolsa Família, como você colocou, é um conjunto de políticas que fortaleceu o poder de compra em dar a essas pessoas o direito de consumir algo que elas nunca tiveram na vida, não foi por uma questão de opção, foi porque não tinha renda. Pelo, pela profundidade e o nível da desigualdade social do país. Quando você fortalece esse poder de compra, você cria uma, uma, uma arma de negociação. Com o setor produtivo que opera no Brasil, com transferência de tecnologia, com transferência de conhecimento, com as empresas que estão instaladas no país, que exploram o nosso mercado interno e que não traz benefícios, como, por exemplo, a questão da transferência de tecnologia, que são empresas, muitas vezes, multinacionais, que produzem bens, que agregam mais valor e transferem seus lucros para suas matrizes. A China, né, ela tem uma experiência de usar o seu mercado interno como mecanismo de formação, de joint ventures, de associação entre empresas com a exigência de transferência de tecnologia e usa o mercado interno como critério, como critério para isso. Então, quando a China, por exemplo, tira lá 800 milhões de pessoas da pobreza e cria uma classe média de 400 milhões de pessoas, você está criando um capital político que faz com que as empresas tenham interesse, mas também tem que ter contrapartido então pensar nessa, na, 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 no conjunto de políticas que fizeram com que a pobreza se reduza no Brasil ou tenha se reduzido e infelizmente voltou novamente é um instrumento também de se pensar em um processo em que muitos defendem de reindustrialização do país, de transformação tecnológica do país para além da questão da dignidade humana, né? para além da questão da dignidade humana em que as pessoas vão ter o direito de ter bens que muitas outras pessoas têm. O direito de ter bens de consumo duráveis em suas casas, como geladeira, fogão, TV, e por aí vai. Era essa questão que eu acho que é importante a gente pontuar. Né? Se a gente quer um projeto de nação, se a gente pensa o Brasil enquanto nação, a gente tem que pensar o Brasil como um país inclusivo e não um país de uma minoria como está sendo feito agora. Né? A, a, como a gente comentou logo no início, esse projeto, ele destrói, mas uma parte da população, a minoria, está se beneficiando dele. O Eduardo Costa Pinto da UFRJ e o André colocou ali o pagamento dos juros de 442 bilhões só em fevereiro, ele favorece a minoria. O teto de gastos não toca nisso. Enquanto, por outro lado, a gente tem um processo de queda de renda, de empobrecimento da classe trabalhadora. Então, o conjunto de política social que você está trazendo aqui é um conjunto de medidas... De se pensar uma nação, de se pensar um país soberano. Eu queria só adicionar hum. esse ponto do Wallace, Teresa, acho que conversa bem com a, a sua fala anterior, que quando a gente fala de bens duráveis, em geral, essa talvez seja uma, uma das imprecisões da forma como a economia está organizada, que é tratar esses bens apenas como bens de consumo. Nos Estados Unidos, eles tratam isso como investimento, inclusive. Então, quando você vai pegar investimento das famílias, eles incluem bens duráveis nessa categoria, porque eles vão muito além de mero consumo, né? eles são prestadores de serviço. Eu quero só lembrar: você trouxe o dado da geladeira, que para quem está nas faixas de renda mais elevadas, parece uma trivialidade, mas se você entrar em qualquer museu de respeito mundo afora, vai ter uma área inteira com vasos de cerâmica. Porque essa é, talvez uma das primeiras tecnologias da humanidade que permitia a formação de excedente, de maneira que as pessoas não precisavam ficar caçando e coletando alimentos todos os dias, para que elas pudessem começar a formatar sociedades mais complexas. Então, a armazenagem de alimento é uma coisa muito pouco trivial, e ela é tão essencial que você achar que ela tem. que todo mundo tem acesso a isso é mais uma vez. É um hábito dessa nossa elite exilada de além mar, né, que veio para cá, quase que de alguma maneira está fora, da, desterrada da terra que ela acha que deveria estar, e que não conhece o Brasil profundo, em que essa realidade muitas vezes é inacessível. Então, quando a gente fala, é, inclusive na área de desigualdade, de renda, de riqueza, esses elementos conectando com a fala de vocês sobre as cisternas, sobre a. Ah, a família ter ali uma cabra né, que ela possa usar e que sirva num momento de penúria como um ativo que ela possa vender, que ela possa ali se proteger da vulnerabilidade a que ela está submetida num cenário de volatilidade de renda para cair na pobreza extrema. E na ausência do Estado, essa vulnerabilidade se torna uma crise familiar profunda, uma penúria material que ela não consegue sair espontaneamente. E aí nesse ponto. Com base nessa fala, eu acho que a gente poderia, a gente já está com quase duas horas de live, e a culpa é sua, Teresa, porque isso é muito interessante, traz reflexões muito ricas aqui, então já aviso o pessoal aí da tua família que a gente vai estender mais um pouquinho, porque eu acho que a gente tem que falar um pouquinho, Tereza, da, da questão da renda básica universal. Esse é um tema que frequentemente aparece. Eu não quero, evidentemente, exigir demais de você, mas eu acho que seria legal a gente, pelo menos, pontuar né, como está colocado esse debate, quais são os limites que se apresentam, porque, de fato, em face da riqueza dessas políticas que a gente analisou aqui, né, e como elas estão entremeadas, como elas afetam múltiplas dimensões da realidade material das pessoas. A, a renda básica universal ela acaba sendo né, bastante limitada, mas eu gostaria de ouvir né, a sua opinião com a energia aí que você ainda tiver. Olha só, deixa eu só fechar esse ponto fiscal nosso que misturou aí o consumo com a, com a agenda fiscal. É, eu, eu até uma das coisas que eu faço para fazer uma provocação, né, pegando o gancho com que o o Wallace colocou, que é o direito à geladeira, né? Tem o direito à saúde, direito à educação. O cara acha que ter geladeira é para tomar uma cervejinha gelada no final de semana. O povo também tem direito a tomar, uma, ter uma aguinha gelada, tomar uma cervejinha, mas é muito mais do que isso. É direito à segurança alimentar. Então, assim, a, a, né, você tem direito a um conjunto de bens que a humanidade conseguiu construir, né? E a própria esquerda trata como consumismo. Isso que, de certa forma, me deixa é, profundamente irritado, entendeu? Quando as pessoas vêm. Ai, não, porque o governo Lula não fez nada estrutural, foi só o acesso ao consumo pela renda. Não é verdade. Né? Primeiro que tem direito ao consumo. Nós vivemos numa sociedade capitalista. Quando transformar, aí se discute outra coisa. Agora, por que, que nós temos direito ao consumo e o pobre. Né? A população em situação de pobreza não tem direito a ter um calçado, não tem direito a ter comida, não tem direito a ter geladeira. Né? É, um, é um debate completamente esquizofrênico. Né? Uma pessoa preconceituosa falar isso, mas assim, nós da esquerda, e eu vivo escutando isso, eu, não é a primeira, nem a segunda, nem a terceira vez que eu escuto isso. É. a outra coisa que é o contraponto que é o tenho direito à geladeira tem sim direito né? ou então aquela história não, tem que pegar o dinheiro mas só pode comprar arroz, feijão e fruta não pode comprar o um, um menino não pode comprar um chocolate, quer dizer vai, uma criança vai ficar traumatizada, nunca comeu um chocolate na vida, eu lembro do, do Lula não sei se vocês já viram ele contando a história dele chupando um chiclete já vencido é de chorar. Para mim, eu acho que a história mais triste do Lula é essa do chiclete vencido, que ele nunca tinha chupado um chiclete, que o primo dele comprou um chiclete e ele pegou o chiclete depois de chupado, lavou para ele poder saber como que era chupar um chiclete. Então assim, gente, olha, o di... quero discutir o direito à geladeira, o direito ao chiclete, o direito ao chocolate, numa sociedade capitalista, quer dizer, não é, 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 é muito preconceito achar que nós temos direito ao conforto e as pessoas não têm direito a um banho quente, a ter acesso à energia e assim por diante. Agora, eu também não aceito a ideia de que não foi estrutural. Né? A gente vai ter que um dia voltar aqui na, né? né, André, se me convida de novo e a gente faz um debate. Já está mais... convidada. O um debate mais estrutural, gente: 48 milhões de brasileiros, quando começou o governo Lula, não tinham acesso a saneamento, escoamento sanitário e passaram a ter. É como se a gente, em 13 anos, tivesse colocado escoamento sanitário numa Argentina inteira. Em 13 anos, dizer que saneamento não é estrutural, dizer que acesso à universidade não é estrutural. Dizer que acesso à água não é estrutural, a energia não é estrutural. Então, é exigir de um, de um governo nosso que a gente tivesse feito sei lá o quê, um né? milagre. Porque eu, eu acho que a gente, né? o próprio Lula fala muito isso, a gente tinha que ter feito muito mais. A presidenta Dilma fala isso também, a gente tinha que ter feito muito mais. Né? Agora, teve, nós fizemos mudanças estruturais fantásticas que eu acho que a gente não. Valorizou o suficiente. Agora, tem uma agenda envolvendo cidadania, construção da cidadania, construção de consciência é, coletiva, que eu acho que é, essa realmente é uma agenda que nós ficamos devendo. Né? Tanto é que tem gente que continua repetindo esse monte de coisa, inclusive no nosso campo. Né? É. Com relação à questão da, da renda básica universal, esse também esse não é um assunto fácil de tratar assim, nos minutos que nos restam. André, eu até é um assunto que eu, eu é, acho que é importante a gente discutir, porque eu acho que tem duas coisas, né? Tem um monte de gente que defende transferência de renda. O Friedman defendia a transferência de renda, né? Defendia a transferência de renda, que não é o que nós, independentes, se defende uma, uma política como Bolsa Família ou Renda Básica Universal, defendemos. Ele defendia o que? dar um dinheiro para a pessoa e ela que compre no mercado de saúde, educação, comida, ela, se ela quiser escolher ou geladeira ou comida, ela escolhe, ou a geladeira, ou o médico, ela escolha. não é isso que nós defendemos. Né? Então, ninguém no nosso campo, defendendo a renda básica universal ou programas como Bolsa Família, está defendendo o estado mínimo. Mas existe uma confusão muito grande, né? todo mundo acha que está falando da mesma coisa, renda mínima, renda básica universal, Bolsa Família, como se fossem a mesma coisa, e esse debate está muito mal feito na, na minha avaliação. Né? Eu acho que para a atual, é, atual situação de desigualdade que o Brasil vive, né? tratar os brasileiros com renda igual, porque o que, que é o renda básica universal? ela é igual então todo mundo por exemplo eu minha filha uma pessoa pobre uma pessoa que hoje está sem casa ganharíamos o mesmo valor que é uma renda básica com todos os cidadãos cidadã criança etc teria direito a esse valor Universal significa que envolve todos independente da renda né incondicional é não tem condicionalidade nenhuma eu acho que para o atual padrão de desigualdade absal que o Brasil vive, distribuir renda para mim, né, para minha filha, para vocês, né, ou para uma parcela enorme da população que está passando fome, eu acho que não se sustenta. Né? Então, eu prefiro enxergar ou discutir a renda básica universal como uma ideia de projeto onde nós queremos chegar. Certo? E enfrentar desigualdades hoje. Até porque nós não temos força política, né? é, capacidade é, e, e, e o nível de disputa política no Brasil, né? ou que nós temos acumulado, ou que nós vamos, eu espero, por exemplo, que a gente mude o parlamento, mas não vamos mudar a ponto de poder fazer a mudança fundamental que nós precisaríamos. Então, eu acho que nós temos que centrar em algumas ações. Então, eu centraria em Construir uma agenda de saúde universal, sim, educação universal, serviços de assistência social universal e programas de transferência de renda que trate os desiguais como desiguais. Então, universal, eu, eu tenho defendido o quê? Universal entre os pobres. Né? Eu acho que essa é, é uma agenda importante no Brasil hoje que todo mundo que está em situação de pobreza. Garantir, ter a garantia do Estado. A formulação, na verdade, é a seguinte: ninguém no Brasil poderá viver abaixo de um determinado nível de renda. certo Essa, para mim, seria a formulação mais correta. Ninguém. Bom, eu estou abaixo desse nível, não, então eu não recebo. Né? É um então, piso gente, de renda, né? Criar um programa que respeite a severidade da pobreza, então não dê um valor igual por família, por exemplo, os 400 reais. Né? ele é igual é um piso igual independente se a família tem uma pessoa duas ou dez o piso é o mesmo né? que é uma, de uma injustiça atroz né? então que respeite a severidade da pobreza e que garanta que nenhum brasileiro viva abaixo de um determinado patamar de dignidade que nós temos que, que acordar né? então o que nós estamos propondo é parte daí né? essa ideia de que é universal entre os pobres né? A ideia da condicionalidade, como eu tratei aqui, não como uma forma de punição da família pobre, mas como uma forma de obrigar o Estado a garantir não só renda, mas saúde e educação, né? que é uma, é uma ideia invertida do que na prática se, é, se costuma né, é, falar no Brasil. Mas é importante frisar isso. Eu acho que esse ponto da, vamos dizer, da condicionalidade que se impõe ao Estado também é importante. Porque, senão, o programa perde né, a sua função e a sua eficácia. Então, como você colocou, gera demanda para que o Estado ofereça esses serviços de qualidade né, e melhor educação, saúde e assim por diante. E aí, André, tem uma pergunta que eu gosto de fazer, como eu estou aqui no. Provavelmente, nós temos um público. É, majoritariamente de economistas, né? eu adoro fazer essa pergunta, que é assim, a per... na verdade, inverter. Né? Qual que é a pergunta certa que os economistas deveriam fazer? Não é quanto custa o Bolsa Família, é quanto custa não fazer. Fazer. Né? Quanto custa não fazer? Custa ter reduzido 60% a mortalidade infantil no Brasil... Né? Custa ter enfrentado. O Brasil o... tem estudo mostrando que o Bolsa Família impactou, é, reduziu, permitiu a detecção precoce e o combate a uma doença que o mundo inteiro tenta enfrentar, que é a tuberculose. Né? Então, por que, que reduziu a tuberculose se não tem, se, se, se a condicionalidade médica não é para o adulto, é para a criança? Como conseguiu. Porque, na verdade, a família passa a ser olhada, enxergada pelo médico. Quando ele leva o menino no médico, para pesar, para medir, não é só para tomar vacina, é para pesar, para medir, para ver se o desenvolvimento está adequado. Essa família tem acesso, na verdade, ao programa de saúde da família. Né? Então, quanto custa ao Brasil né, é, abrir mão de um, de um patrimônio desse construído? Né? Reduziu a tuberculose, reduziu a lepra, reduziu a mortalidade materna, reduziu em 60% a mortalidade infantil, em 48, 46% a mortalidade causada por diarreia. Né? Então, os dados, eles são é, impressionantes, impactantes. Alguns, inclusive, a gente não sabe nem explicar. Como reduziu o suicídio? Né? Então, tem perguntas de pesquisa ainda sendo feitas, à medida que a gente identificou determinados dados, né? É, então essa pergunta é a que nós temos que fazer quanto custará o Brasil é né, uma geração que nós estamos perdendo né? é uma geração de trabalhadores produtivos criativos que nós estamos ai a criança está indo para a escola somente para comer que bom né que está indo para a escola para comer qual é o problema né estando na escola Sim, como se fosse é... um pecado né <laughs> é. É que nem xixi, ai Teresa né, né, eu vou eu vou te dizer, eu posso fazer uma pequena confissão aqui, você não precisa se expressar, tá? Sobre a minha confissão. Eu vou ficar aqui um pouco melancólico e vou pedir para quem está em casa nos assistindo, depois de dar uma olhadinha, depois de ouvir essa fantástica mulher profissional, essa, essa mulher pública que está aqui conversando com a gente, que dá essa contribuição, que a gente mal raspou a superfície, a gente nem falou do mais médicos com profundidade. A gente tem Mas tem muito mais coisa que ela fez para o nosso país e a gente aqui só tocou os pontos mais inflamados da atual situação que a gente está vivendo, não que os outros não sejam. Depois dê uma olhadinha quem que foi o sucessor dela na pasta. Aí vocês vão ter ideia, não precisa se expressar, tá, Tereza? Mas vocês vão ter ideia de qual foi a ladeira que a gente pegou nesse país a partir dessa senda paralela do universo que se iniciou em 2016 com o golpe que a presidenta Dilma sofreu. Então, eu quero já encaminhar aqui para o final, dizendo assim, é, é emocionante para mim, tenho certeza que para o Elias e para o Wallace também, te escutar e ver a profundidade e, e a aula que você deu para a gente aqui, com um tema que é tão complexo, e, e para mim, assim, eu estou com uma visão muito mais profunda e sofisticada do que é a política social, então eu te agradeço profundamente por isso, e vou te passar a palavra para fazer, nas né, suas considerações finais e depois a gente tem o um momento lírico que eu separei um especialmente né, em homenagem à sua presença aqui. Então, Tereza, por favor, a palavra é sua. Obrigado, Alisson. Eu acho que podia ter terminado com essa ideia né, de quanto custa não fazer, né, que eu acho que é um, uma pergunta que nós temos que nos nos colocar, né, a avaliação de políticas públicas no Brasil, ela tem que romper com essa ideia de olhar o curto prazo, né? Ai quanto custa a saúde esse ano? Ai custa tanto. Ai não é muito, não cabe no teto, né, Elias? Não é. Gente, a pergunta, a política social só pode ser medida no médio e no longo prazo. Você não pode medir quanto que vai custar o mês que vem eu gastar ou não gastar num determinado programa que tem impactos, o Pronatec, né? o conjunto mais médicos, como você colocou, então é, a, a avaliação de, de políticas sociais ela não pode ser feita por essa régua é burra, é mesquinha, pobre, fiscalista né? e insuficiente para, inclusive, a fazer com que o Brasil avance. Então assim, eu acho que nós temos uma tarefa enorme como economistas que é Poder reverter um pouco essa situação, educar, e eu sei que vocês têm um trabalho enorme como professores, né? Eu acho que ajudar a educar essa nova geração de economistas para que a gente rompa com, com, com esse austericídio é, fiscal e essa agenda tão pobre. Então, eu agradeço demais vocês. Confesso que eu estava um pouco ansiosa para estar aqui, porque eu acompanho o Conexão. Xangai e sei assim do nível de profundidade do debate que vocês fazem. Falei, vamos fazer um monte de pergunta, difícil. Socorro, né? Olha quase que eu digo não, não vou. Obrigado, gente. A gente que agradece profundamente, acho que eu não consigo esconder a minha alegria, né? Branquinho, do jeito que eu sou ruborizado aqui. Eu quero já. É uma honra enorme assim, para a gente tê-la aqui conosco. Eu quero já agradecer também a quem nos acompanhou. Já vou passar a palavra para Elias e para o Wallace, mas quem está nos acompanhando na retransmissão desse programa, né, pela TV 247, GGN, né, eventualmente TV Democracia, é, por favor, depois deixa aqui a sua curtida no vídeo, venha até aqui ao meu canal, ajude a fortalecer. Né, esse propósito nosso, essa nossa missão de levar né, aulas como essa, uma verdadeira aula magna, descontraída, com muita inteligência, ao maior número de pessoas. Isso não tem a ver com o canal, tem a ver com a mensagem. A gente precisa fazer essas ideias chegarem mais longe. E eu acho que a Tereza conseguiu colocar aqui de uma maneira muito simples, muito acessível. Então, peço a vocês façam cortes do programa, viralizem, levem isso para outros cantos, para a gente poder enriquecer a qualidade do nosso debate. Elias Jabur, seus comentários finais. Eu, como sou uma pessoa que não sofro de síndrome de vira né, então eu gosto muito de, de deixar claro que o Brasil produz muitas mentes brilhantes, assim, e de nível, assim, internacional e que não deve a nenhum, a nenhum grande intelectual no mundo, vamos dizer. Eu quero só falar uma coisa que, me, que eu sempre falo, falo para Falo, dificilmente eu falo isso, já falei aqui no Conexão Xangai, mas vou repetir aqui para, para encerrar minha apresentação em homenagem à nossa teresa Campelo, nossa companheira teresa Campelo. Né? A inteligência humana me emociona, então eu saio daqui emocionado é, depois dessa, dessa aula, né? tanto é que eu fiquei aqui. É, me, tocou muito meu coração e minha alma essa conversa, por conta da minha sensibilidade e inteligência alheia, né? então. Obrigado pela sua presença, Tereza. E não vou... viu, viu que eu não falei de senhora, falei de companheira, né? Enfim. Aí sim, aí sim, Elias. Indo a São Paulo, eu te procuro. Eu quero, eu quero sugar do seu conhecimento. Obrigado. Wallace. Não, eu quero só agradecer também, parabenizar a Tereza, por essa excelente aula. Pedir as pessoas que estão nos assistindo, compartilho. acho que é. é... Um momento muito importante de reflexão sobre a situação do país. A Tereza nos proporcionou isso né, de uma forma muito generosa. E só dizendo, eu estava pensando justamente como você, enquanto a Tereza estava falando, eu falei: cara, olha o buraco que a gente está é olhar quem é a Tereza e as pessoas que estão nesse governo. Olha a ministra que nós tivemos né, e veja o que, é que nós temos hoje, desde o tema. Então, esse é o buraco que nós estamos. Né? Esse é o buraco que nós estamos. Eu fiquei pensando nisso, e justamente quando você comentou, André, quando você falou, eu falei, nossa, eu estava pensando justamente isso aqui. Eu falei, olha o buraco que nós nos metemos, cara. É triste. Né? Mas ao mesmo tempo me deixa muito feliz em saber que a Teresa está aqui. A Teresa está disposta a lutar pelo país. Está né? pensando no país. Está pensando em propostas, em alternativas. E é uma figura extremamente necessária e importante para o país. E importante também que vocês que estejam assistindo aqui compartilhem esse vídeo, né? não por nós, não pelo programa, não pelo canal do André, mas pelas ideias que foram discutidas aqui. Eu quero só registrar aqui, Teresa, um, um depoimento. Aqui do professor Ricardo Bruno, que você inspirou a ministrar uma disciplina na pós-graduação para ensinar economistas ferramentas para avaliar adequadamente políticas sociais. Agradeço aí, professor Ricardo Bruno, também pela contribuição aqui com o canal, a Socorro Barbosa também, que deu uma contribuição generosa. Agradeço demais, porque isso ajuda a gente a melhorar cada vez mais a qualidade aqui do canal. E como a minha fala de despedida é sempre a poesia. Então, vamos agora para o momento lírico. lírico, eu escolhi um poema de Ricardo Cassiano, um poeta de São José dos Campos de 1947. O mundo havia, então, acabado de sair daquela horrenda guerra, né? Segunda Guerra Mundial. E ele, então, escreve um poema sobre a esperança. E eu quero, então, aqui ler em homenagem a você A Rua. É Cassiano Ricardo, de desculpe. Bem sei que muitas vezes o único remédio é adiar tudo. É adiar a sede, a fome, a viagem, a dívida, o divertimento, o pedido de emprego ou a própria alegria. A esperança é também uma forma de contínuo adiamento. Sei que é preciso prestigiar a esperança numa sala de espera. Mas sei também que espera significa luta e não apenas esperança sentada não abdicação diante da vida. A esperança nunca é a forma burguesa sentada e tranquila da espera. Nunca é a figura de mulher do quadro antigo, sentada, dando milho aos pombos. Que essa esperança, Tereza, eu agradeço demais a sua presença aqui, é o que você nos nutriu. Apesar do momento sombrio, é uma esperança que se levanta, que vai à luta, que vai combater e não espera né, apenas sentado, como se a realidade fosse se corrigir de maneira automática um beijo no coração de todos vocês, Wallace, Elias nossa querida, ministra Tereza Campelo a todo mundo que nos acompanhou de casa, fica aquele sempre aquele abraço profundo em vocês e na semana que vem esta desculpa, daqui 15 dias <laughs> estamos de volta com mais um Conexão Xangai não se esqueçam de amanhã, 9 h a gente tem o nosso Café Canhoto, não deixem de assistir lá com Yves Bruxel, Fausto Oliveira e Atena Roveda, trazendo uma análise das notícias do dia com esse essa visão canhotinha aqui de esquerda, né? Um grande abraço, pessoal. Até a próxima.